Silvinho, a gente sempre apronta, hein? E ela vai caminhando, vivendo perigosamente. Não sei se eles estão sabendo, estão ali se ajeitando na postura, escondendo aquilo que de repente não pode mostrar na televisão. E estão invadindo o cenário, hein? A galera do Domingol já tá por aqui, posicionadíssima. Vem cá, eu achei que eu ia chegar aqui e encontrar o churrasquinho. Olha, Elisa, hoje no, cada domingo é um cardápio diferente. A Verinha vai trazer o jogo. Tá sentindo o cheiro? De quê? Ó, onde é que eu posso entrar? Ó o cheiro. Deixa eu chegar mais perto aqui. Eu não sei onde é que eu posso. Não, eu vou chegar aqui por trás, é melhor, né? Se eu sentar no cenário, ele cai, só pra eu saber, se não estamos fazendo nenhuma loucura. Isso aqui é sentável, gente? É sentável, Elisa Vec, vivendo perigosamente. Tudo bem, gente? Tudo bem, Elisa. Por favor, pode continuar agora. Hoje não tem churrasquinho, é isso? Hoje não tem churrasquinho, Elisa. Hoje o cardápio é diferente. Daqui a pouco vocês vão ver o que a Verinha preparou. E tem muita coisa hoje também, Elisa. Cuidado, hein? Okay. O Corinthians classificou na Copa eu do Brasil. Eu tô ligada que o que pode acontecer do Grêmio enfrentar o Corinthians, não tem isso? E você sabe que o Gladiador jogou no seu time, né? Mentira, não o Kleber acredito, jogou lá. Como eu entendo de futebol, hein, gente? Mas claro, com certeza. E aí vocês vão debater tudo isso hoje aqui no Domingol. Tem muito mais coisa, a gente vai mostrar tudo. Hoje é dia de Fla-Flu, tem uma Monique Cardone lá na porta do estádio. Hoje tem São Paulo e Santos, tem o Anthony Wells ali na porta do Morumbi. E hoje, Elisa, a gente tem um convidado ilustre. Você fica falando com os câmeras lá e você não ouve o que eu falo. Você eu vi... é. Quer ver o que eu falei? Que tem um convidado ilustre. Aê! Aqui é Grêmio, rapaz. Que convidado é porque vocês estão em casa, vocês não sabem. Esses caras ficam que nem boneco de posto. Todo mundo fazendo assim, assado e tal. A gente vai ter o Roberto Carlos, o maior lateral esquerdo do futebol brasileiro de todos os tempos, ao vivo com a gente de Madrid. Que chiqueza. Eu vou me embora, então, porque eu já ouvi 3 vezes aqui que eu tenho que ir embora, que eu tenho que encerrar. Eu queria ficar aqui sentada então, batendo palma. Você quer ficar? Então, pode? Por favor, você é convidada de honra. Pode ficar. Vamos até às 3 horas ao vivo. Maior prazer. Com certeza. Ó, no próximo domingo eu venho aqui pra gente poder bater. Pipocou, né, Elisa? Como sair aqui chique desse cenário. Gente, bom trabalho pra valeu, vocês, Elisa, hein? Beleza. Bom papo aí. Fiquem à vontade aqui na firma. Eu vou encerrar daqui mesmo, porque daqui a pouco começa o Domingol. É só o tempo do break. Na sequência tem aqui. Ô, Elisa, mas só esclarece uma coisa pra mim. Curiosidade, que a gente te assiste há tanto tempo na televisão. Acabou agora. São 1h da tarde. Vai pra onde? Vai almoçar? Você almoça em casa? Vai almoçar no restaurante? Às vezes eu saio, ando de skate na Paulista. Você anda de skate? Ou faço uma corridinha. Você anda de skate? Também. Ouvindo Charlie Brown? Pode ser. Charlie Brown, de repente Emicida ou The Killers. Depende. Ah, que ou legal. Jorge Aragão, ontem fiquei ouvindo enquanto corria, tá vendo? Ih, então eu tenho que ir embora, já mandei um ok. Recebi um ok. É, pra mim também eles são chatos, né? É, eles ficam no nosso pé, queremos o nosso emprego. Um beijo, RH, também te amo. Eu só digo pra vocês, ó, que agora na CNN Brasil, é o Domingol, CNN, você por dentro de tudo. Bom trabalho, hein, galera? Valeu. Vai lá pra Paulista que o couro vai comer. O couro vai comer e eu vou ficar pensando no Grêmio, hein, gente? Que pode ser que em frente que chegue na final aí do campeonato. Vai chegar! CNN Brasil, você por dentro de tudo. Domingol com Benja. Apoio KTO.com, onde a diversão acontece. Chegando! O Domingo com Benja! O Domingo com Benja! Com o Kleber Gladiador! Com o Mano! Com o Emerson Sheik! E hoje, você que tá em casa aí, você já tá assando a carne aí, tua mãe fazendo aquela macarronada, ou você que acordou agora, chegou da balada, né? Tá louco, é? Acorda! Ó, hoje tem Roberto Carlos, o maior lateral esquerdo da história do futebol brasileiro, ao vivo com a gente de Madrid. Daqui a pouco, exclusivo, o Roberto Carlos vai estar aqui com a gente. E nós vamos debater muita coisa ontem. Olha só, o Mano, coitado, não consegue nem falar. O Corinthians classificou ontem. Corinthians classificou ali, olha lá. Foi no sufoco. Olha lá, foi no sufoco. Mas é assim, né? O torcedor...
O torcedor do Corinthians gosta disso, mas também não precisa exagerar ali no sofrimento, não. Olha lá. Ah, até o Jorge Jesus está ali atrás comemorando, você viu, mano? Olha lá o Jorge Jesus lá, ó, comemorando. Hoje também, olha, a torcida do Palmeiras está revoltada com a eliminação ali contra o São Paulo. No meio da semana, ó, torcida do Palmeiras pichando. Quer dizer, a torcida do Palmeiras, a organizada do Palmeiras, ela está com raiva do time, né? Ela está com raiva da presidenta lá, da Leila. Nós vamos debater muito aí. É para isso? Não é para isso? Vamos ver. Daqui a pouco nós vamos discutir muito isso aí. Agora tem uma novidade também aqui no Domingo. É o WhatsApp. Sabia disso, Gladiator? Agora você pode mandar a sua mensagem, o seu vídeo pra gente pelo 11 91567 7738. 91567 7738. E ó, faz o seguinte, você tá almoçando agora, filma lá você assistindo a gente, comendo, fazendo churrasco, comendo macarrão, e manda aqui que nós vamos colocar no ar. E você que está no Twitter também, manda mensagem para a gente, põe sempre a hashtag Domingo com Benja, para a gente poder interagir com todo mundo. E você que está aí perto, olha o Kleber, dá uma olhada. Olha como ele está bonitinho, o Kleber, né? Ele está diferente, né? Né? Ele deu uma nutelada, né, mano? Veio direto da balada, hein? Hã? Não vi, não. Não? Muita maquiagem, né? É muita, né? A gente fica diferente mesmo. Nunca imaginei passar maquiagem no meu rosto. Tamo aí. Por exemplo, quando você lá em Osasco, que você mantém as raízes, o pessoal te cobra, fala, pô, Cleber, maquiagem? É, os caras cobram. Ontem eu fui lá levar meu filho lá pra jogar lá, os caras acharam meio estranho, né? Falei, porra, passar maquiagem não dá, né? Ô, Cleber, você parte, come, né? Aqueles dogão Osasco ainda, como? Aquele com purê de batata, tudo? Claro, como tudo, cara. Como lá o espetinho de gato, como tudo. Tudo que tem lá na quebrada, a gente duvido, come. Duvido, velho. Não tem mais anticorpos, não, Benjamin, pra isso. Não tem, mano. Virou Nutella. E ó, eu tô vendo aqui também, aqui na frente, aqui, ó. Aqui na frente, eu vou até aí. Eu deixo os câmeras malucos, né, mano? É verdade. Os câmeras ficam tudo louco comigo. Olha a Avenida Paulista aí, que dia lindo hoje aqui em São Paulo. Tava frio pra caramba de manhã. Agora tá um calor. E ó, todo mundo aqui, a galera vem andar de skate, dar rolê de bike, vem correr, vem passear, vem tirar foto na Avenida Paulista. E ó, você tá aí, você tá aqui perto, você que tá em São Paulo, vem pra cá. Vem aqui na frente da estação Trianon MASP, traz cartaz, traz faixa, manda recado pro Mano, pro Kleber, pro Sheik, manda recado pro time que você torce. Aí, ó, já tô vendo um cara passar com a camisa do Corinthians ali, ó. Ó, meu olho é clínico, mano. Verdade, ó, seletivo. Lá, meu olho é clínico lá, meu olho é clínico. Mas, ó, oi, e, ó, eu vou dizer uma coisa pra vocês aí, hein. Precisa ligar o ar-condicionado aí, senão eu vou derreter, hein. Também você veio de blusa? Hã? Vai estar sol em São Paulo, está de blusa. Ah, o figurino falou. Precisa gelar. Oh, olha, daqui a pouco tem Fla-Flu no Maracanã. A Monique Cardone vai estar lá. Legal. Daqui a pouco tem São Paulo e Santos no Morumbi. O Anthony Wells vai estar lá. Então tem muita novidade. E o Sheik? Cadê o Emerson Sheik? Tô aqui, tô na área. Ô, Sheik, então já vamos conversar com você aí, Emerson Sheik. Você gostou ontem da atuação do Corinthians? Gostou da estreia do Rojas? Rojas e Renato Augusto? Fala pra nós aí, Sheik. Boa tarde, Benjamin, ignorante, ídolo. Boa tarde a todos. Ô, Benji, o negócio é o seguinte, ó. É, com todo o respeito ao América aí, que sempre traz uma dificuldade muito grande para o Corinthians. Ô, Benja, é América, né? Desculpa aí, a galera pode ficar chateada, mas é América. Ainda assim, acho que o América deu um susto ali no timão, mas não fazia nenhum sentido, Benja. Dentro de casa, com apoio do torcedor, com a estreia do Rojas, que inclusive jogou muito bem, o Corinthians não conseguia a classificação. Agora, ô Benja, cá pra nós, né? Tem que melhorar muita coisa ainda. Não, tem que melhorar muita coisa, mano, mas pelo menos o Corinthians conseguiu, pô, terceira partida consecutiva que não conseguia desde o começo do ano. Eu achei que o Corinthians jogou bem, mas o time do América é bom, Sheik.
O Mancini sabe montar time aí. O Mancini tem um antídoto aí pro Corinthians. Tô vendo na tabela. Tá bem demais no Brasileirão. Não. Toma essa jantada aí, trouxa. Mas no Brasileiro, o América ganhou do Corinthians em 2-0, seu Sheik. Bom, mas continua lá na zona. E o Sheik tem razão, Benja. Boa tarde a todos. O time do América é ruim? A questão não é o América ser ruim. Ruim tem sido o Corinthians, Benja. Isso daí é fato. O time do Corinthians, Benja, ele transforma qualquer partida contra time mais capenga no campeonato em grande jogo. E o Corinthians não pode fazer isso. Com todo o respeito ao América, eu concordo com o Sheik. Mas, gente, time pequeno, ele serviu para ser, até hoje, aperitivo de time grande. Quando um time pequeno elimina um time grande, é constrangedor, é vergonhoso. E o Corinthians ontem, Benjamin, ele acabou levando mais uma partida para os pênaltis. E em pênaltis tudo pode acontecer. O Corinthians, verdade, mais uma vez conseguiu se classificar, fez um bom segundo tempo, diferente do que foi o primeiro. Para mim, o que salvou no primeiro tempo foi a estreia do Rojas, Benja. Mas o Corinthians extremamente apático. Ah, mano, mas colocou uma bola no travessão numa cabeçada do Roger Guedes. Mas volto a concordar com o Sheik. É o América Mineiro, gente. Assim como o Corinthians eliminou o Remo, era o Remo. É obrigação do Corinthians. O Corinthians, Benja, ele não pode perder uma classificação para o América Mineiro e achar normal, como ele foi eliminado precocemente no Campeonato Paulista também. Uma coisa é você transformar em grande jogo. Por exemplo, o Corinthians venceu na Arena o Flamengo. Venceu na Arena o Grêmio, o Palmeiras, o São Paulo. Ok, perfeito. O Corinthians não pode transformar em final de campeonato uma partida contra o América Mineiro, Benja. Ah, discordo. Olha o material humano que o Corinthians não, tem, Benja. Não, discordo. Que material humano? O Corinthians está sofrendo o ano inteiro. O Corinthians foi eliminado pelo Mogi. Mas é justamente em isso. Em casa, o Corinthians foi eliminado na primeira fase da Libertadores. Gente, a realidade do Corinthians ainda é outra. Então, foi difícil ontem, o jogo estava ganho, duas vezes esteve na frente com a vantagem, ok, concordo, mas jogou bem. O segundo gente, tempo, o primeiro o Corinthians está se acertando, nós estamos em julho, vocês querem o quê, Kleber? A gente está muito exigente. Exigente não, eu tô não realista. Não é o Manchester City aí. Eu tô realista, irmão. O Corinthians sofreu muito ontem, Benji, eu acho que não tinha não, necessidade. O Corinthians está sofrendo o ano inteiro. Óbvio, mas ontem não precisava sofrer o tanto que sofreu, acho que dava para ganhar mais... com uma tranquilidade maior. Mas o Corinthians é isso, o Corinthians tem muita dificuldade, né, Benja? O ano todo, um ano muito difícil pro Corinthians, tem sido um ano muito difícil e provavelmente vai ser assim até o final. Então, por isso que eu tô falando, Sheik, tem que valorizar um pouco também. Acho que a zaga falhou ali, pois esse Benítez aí que jogava no São Paulo, ele é meio revoltadão assim, mas ele joga bola, o cara tem qualidade. Agora, ganhou, gente, classificou, era mata-mata. Mas, ô, Benja, é o não América, não dá pra dar brother. Show agora. Mas é o América, o Rojas treinou. Mas é o América, mas é um time bem montado. Mas qualquer time é bem montado contra o Corinthians, então, que é capenga, Benja. Então, a realidade do Corinthians hoje, gente, é outra. Não, o América perdeu pro Curitiba, Benja. E o Corinthians perdeu pro Goiás. Ah, então, dois times limitadíssimos. O Corinthians perdeu pro América no Brasileirão. Não, mas tem mais peça do que o América. O Corinthians foi eliminado pelo Mogi. O Corinthians perdeu pro Independente Del Valle em casa. O Corinthians perdeu pro Argentino Júnior em casa. Mas pelo investimento que tem, não pode. Ô, Narigudo. Oi? Narigudo. Ó, rapaziada aqui, acabei de ver aqui, tem um amigo de 2012 aqui mandando mensagem, inclusive mandou um grande beijo pra todo mundo. Ele mandou uma mensagem aqui pra mim e falou o seguinte: ô, Sheik, a gente tá discutindo sobre Corinthians e América na arena. Tá de brincadeira, isso aí não era nem pra ser discussão. Corinthians caiu na arena, com o Corinthians tem que atropelar. Olha o que eu acabei de ouvir aqui agora, hein? Acabei Mas, de ler. E quem é o amigo que te mandou a mensagem? Ele usava 10. É o Danilo. Não é o Danilão. Ué, em 2012 com a 10? Eu acho que o Danilo usava 20, né? O Alex. Ah, é o Alex? É um 10. Batia bem na bola. Era o Alex. Então é o Alex. É o Alex. Ah, Sheik, tá de brincadeira. Vocês estão discutindo quanto América, 40 mil pessoas no estádio. Pô, não faz sentido. Gente, é a realidade do Corinthians. Não é realidade. O Corinthians, o Corinthians do Alex. Do Corinthians, o Corinthians do Alex de 2012 era um campeão mundial, campeão da Libertadores. O Corinthians 2023 é um time que tá brigando pra não cair no Brasileiro. É um time que foi eliminado pelo Mogi nas quartas de final do Paulista em casa. É um time que foi eliminado na primeira fase da Libertadores, quase termina em último. Gente, esse é o Corinthians 2023. Não dá pra comparar com 2012. Não, mas ô Benja, desculpa, volto aqui a discordar de você. Ô produção, abaixa só essa trilha, Corinthians, aí, por favor. O Corinthians hoje ele tem, Benja, se não me engano, acho que é a quarta maior folha salarial do Brasil, tá? O material humano que o Corinthians tem hoje
tem que ser obrigatório pegar o América dentro da arena e ganhar bem. Esse jogo, Benjamin, por mais que o corintiano goste, de fato, foi pros pênaltis, no sofrimento é mais legal, perfeito. Se fosse o Grêmio, se fosse o Flamengo, São Paulo, Palmeiras, Atlético Mineiro, qualquer time desses, concordo. Mas o América, Benja, é um time que vai brigar até a última rodada do Campeonato Brasileiro para não cair. E não adianta querer tapar o sol com a peneira, Benjamin, porque essa é a realidade do América. Mas essa é a realidade do Corinthians em 2023. Mas não pode ser, Benjamin. Não, tem que cobrar mais dos jogadores e do Luxemburgo. Que não pode Benja, ser. Benja, o Benítez no segundo gol que o Corinthians tomou, o primeiro eu não vou contestar aqui, porque beleza, foi um golaço e isso pode acontecer no futebol. Mas o segundo gol é inadmissível, Benjamin. O Benítez passar por todo o sistema defensivo do Corinthians e abrir a jogada para o cara fazer o gol. É ridículo, Benjamin. Não dá pra tapar o sol com a peneira. Legal a classificação, perfeito, o corintiano tá empolgado, mas a gente precisa ser realista. Se o Corinthians der esses espaços que deu pro América contra o São Paulo, ele perde os dois jogos. Mas por quê? Gente, caramba, velho. Vocês têm que botar a coisa na cabeça. Não é a camisa, não é a torcida, não é a história. Mas tem que ser. Mas não é. Se fosse assim, não teria sido eliminado pelo Mogi, não teria sido eliminado na primeira fase. Que você viu o Corinthians foi eliminado pelo Paulista? Ituano. Desculpa, Ituano. Não, mas também não faz. O Mogi foi da outra vez. Não faz muita diferença. O Ituano eliminou o Corinthians dentro de casa, gente. O que é um absurdo, Benjamin. Sim. Time pequeno, Benjamin, nasceu para ser aperitivo de time grande. Não, mas eu não falei que não é absurdo. Eu tô falando que é a realidade do Corinthians em 2023. Mas não pode ser, tem que exigir óbvio mais. Óbvio que não pode ser. Mas é. Só que ontem o Corinthians classificou. É mata-mata. Não tem esse negócio de querer jogar lindo e maravilhoso. Precisava classificar, mano, Kleber. Vocês estão muito exigentes. Isso aí não é o Manchester City do Guardiola, não. Não, mas é. Não precisava ser da forma que foi. Com a América, você passar essa dificuldade toda, que o Mano falou, realmente é verdade. Se jogasse contra o São Paulo. São Paulo vai passar o carro, vai atropelar nos dois jogos. O São Paulo atropelou o Palmeiras nos dois jogos, imagina o Corinthians jogando dessa forma. Então, né, tem aquela mística de clássico é clássico e tal, mas o São Paulo hoje está muito mais pronto para passar do Corinthians do que o Corinthians passar pelo São Paulo. O Corinthians joga muito mal. Mas você achava que o Palmeiras ia passar pelo São Paulo, não deu, passou o São não Paulo. Não só eu, muita. Então. Pô, você perguntar para qualquer um, porque o São Paulo não vinha jogando um futebol vistoso. São Paulo melhorou muito depois da chegada do Dorival, mas, pô, ninguém esperava o São Paulo jogar da forma que jogou contra o Palmeiras. Surpreendeu. E pra mim, hoje, o São Paulo é favorito ao título da Copa do Brasil, pelo que tá jogando. Ô, pera aí, ô, Sheik. Põe o Sheik aí na tela aí. Ô, Sheik, cadê o Emerson Sheik? Eu quero ver o Sheik na tela. Emerson Sheik, o São Paulo é o favorito pra ganhar a Copa do Brasil? Olha, é óbvio que com a chegada do Dorival mudou muito, né? Eu ia até fazer uma pergunta aí, o seguinte... É claro que com a chegada do Dorival mudou. A gente entende que hoje existe um trabalho feito dentro do São Paulo, do elenco do São Paulo. A pergunta é a seguinte, o Corinthians ganha uma aqui, fica três sem vencer, empata mais quatro, ou seja, está sendo feito um trabalho mesmo ou só mudanças de jogadores? Isso é uma pergunta e eu tenho motivos para estar fazendo essa pergunta. Agora, Acho que o São Paulo, sim, ele se credencia aí, Benja. Depois dessa vitória aí contra o Palmeiras, se credencia aí ao título da Copa do Brasil, viu? Chega forte. Chega forte. Ô, gente, agora o São Paulo virou o grande favorito da Copa do Brasil? Não, pelo futebol que o São Paulo tem apresentado, Benja, analisando... Calma, tem Flamengo, okay, tem okay, Grêmio, né? Tem Corinthians... O Flamengo é um time que tem oscilado muito. O Grêmio ele teve uma dificuldade muito grande contra o Bahia. E o São Paulo hoje, Benja, desses semifinalistas que estão aí na Copa do Brasil, para falar a verdade, é o time que melhor tem jogado. É o time mais regular. Isso daí é fato. O que pesa contra o São Paulo é um histórico de freguesia contra o Corinthians, que o São Paulo realmente treme. Isso daí é fato, é evidente. Ô, o São Paulo treme? Não, os números mostram isso. Se você pegar o confronto histórico, Benjamin, entre Corinthians e São Paulo, não só nas partidas eliminatórias, mas no confronto direto, é uma das maiores freguesias do Brasil. Isso daí é evidente. Ô, Kleber, o São Paulo treme pro Corinthians? Não, se pegar números, realmente os números são absurdos, né? O Corinthians costuma eliminar o São Paulo em decisões, mas... É um outro momento, né? O Corinthians enfrenta um momento totalmente diferente do São Paulo. São Paulo, não só com a chegada do Dorival, mas com a eliminar o Palmeiras, você ganha muita moral.
Então o São Paulo hoje está com a moral elevadíssima. E não só isso, está jogando bem, né? O São Paulo tem jogado bem, tem feito bons jogos, né? Ele, pô, você ganhar três, meter 2-1 na casa do Palmeiras, dentro do Allianz Parque, onde, né, o São Paulo joga muito bem, não é para qualquer um. Então, eu acho que hoje o São Paulo é um dos favoritos. Então, mas eu acho engraçado, vocês comentaristas, vocês... Aí, o Sheik, mano, o Kleber. E aí, porque quando vem aquele negócio lá, não, mas olha, precisa ter tradição. Dos quatro que estão aí para disputar a final da Copa do Brasil, o único que não tem título é o São Paulo. Mas é o mais regular até então. Quer dizer, uma hora retrospecto vale, a outra hora retrospecto não vale. Mas tem que analisar a regularidade atual do momento, Benjamin. Vai dormir você e o Sheik. Ah, isso é verdade. E, ó, seguinte, o São Paulo, na época de Rogério Ceni, me desculpa, todo o carinho do mundo e admiração pelo Rogério, mas não se viu o São Paulo jogar um futebol. O São Paulo era uma bagunça, a gente não sabia nem qual a posição dos jogadores, dos atletas, isso é uma verdade. Com a chegada do Dorival, a gente vê um esquema tático muito bem definido, triangulações, mais finalizações. Os números do São Paulo, comparando a era Dorival, são absurdos. O que o Dorival fez com essa equipe. Então, credencia sim, viu, Benja? É um dos favoritos aí, viu? Mas, ó, vou dizer um negócio pra vocês. O que o Vanderlei tá fazendo no Corinthians também credencia, gente. O Vanderlei tá fazendo no Corinthians a função de treinador, de dirigente, é ele que tá limpando a casa, é ele que tá botando o moleque pra jogar, é ele que encostou quem precisava encostar. E outra, o Rojas, por exemplo, mano, o Rojas chegou agora, treinou 2 ou 3 dias e entrou pra estrear, pra jogar ontem. Jogou muito. E aí o Vanderlei também faz o que pode lá. Eu vou te falar, eu gosto do trabalho do Vanderlei. Eu gosto. Apesar que ele tava muito mal-humorado na coletiva ontem. Mas ele tem sido assim. Ele deu umas patadas ontem na coletiva lá, Kleber, sem necessidade, hein? Eu discordo, Benji. Eu não acho que o Vanderlei tenha feito um bom trabalho no Corinthians. Com todo respeito, acho que a história do Vanderlei é gigante. Mas no Corinthians eu não vejo esse bom trabalho, não. Eu acho que... eu nem acho, por exemplo, se você comparar com o Palmeiras, por exemplo, ele subiu alguns jogadores no Palmeiras porque ele foi lá, viu os jogadores treinar e falou, pô, vamos subir que esse menino tem condição de jogar em alto nível no time profissional. No Corinthians, não. A necessidade fez com que ele subisse aquele monte de menino. Não foi ele lá e chegar e falar, pô, vamos subir esse, aquele, porque realmente esses meninos conseguem jogar no Corinthians. Não. No Corinthians, a necessidade fez aquele monte de jogador subir profissional. E outra, na Sul-Americana, inclusive, os jogadores entraram meio que, vamos pôr essa molecada porque precisamos poupar o time titular. E os meninos foram lá e deram conta do recado, que eu acho que nem o Vanderlei esperava que o Corinthians fosse mas passar. Deixa eu falar, é sempre a necessidade que faz os moleques jogar. O Santos de Robinho e Diego, o Leão chegou lá na Vila Belmiro e não tinha dinheiro, não tinha jogador. Mas no Corinthians é diferente. No Corinthians você tem jogador. Não tem, não. Claro que prova tem. Prova disso que precisa molecada. Mano, Roger Guedes, Yuri Alberto, Gil. Aí é outra história, mas tem jogador sim. No Santos, não. O Santos só tinha molecada mesmo, tinha que subir. Então, no Palmeiras ele fez um bom trabalho. Quando ele subiu o Danilo, quando ele subiu o Gabriel Menino, aí sim foi um bom trabalho. Aí eu vejo mérito no Vanderlei. No Corinthians eu não vejo muito mérito, porque a necessidade tinha que subir tudo aquele moleque. Rápido, de 0 a 10, que nota você dá pro trabalho do Vanderlei até agora no Corinthians? Eu? É. Ah, 4. 4? E você, mano? 5. E você, Sheik? 5. 5? Caramba. Meu aproveitamento. Ó, seguinte, nós vamos fazer um intervalo rapidinho na volta. Ah, mas vai ter coisa pra caramba. Daqui a pouco tem Roberto Carlos ao vivo. Daqui a pouco tem lá da porta do Morumbi, tem o Anthony Wells, tem a Monique Cardone na porta do Maracanã. Tem protesto da torcida do Palmeiras, tem Roberto Carlos. A gente já volta rapidinho. Não sai daí. Fica aí, Kleber. Você fica, Kleber. Tamo de volta, aqui no Domingo com o Benja. E olha só o Kleber Gladiador, dá um close no Kleber, mano. É um outro Kleber, né? As pessoas falam, né? Olha, é
é um outro... Ele não envelhece, mano. Verdade. É Botox, Botox pra caramba, né, velho? Harmonização facial, cara. Você fez a harmonização facial? Ah, não fiz, não. Porque, ó, a gente vê um shake lá. Dá uma olhada. O shake envelheceu, shake uns fez. 20 anos, não envelheceu, mano? Ah, mas Mangaratiba, vizinho do Neymar, irmão. Você é louco, não dorme, né? Não dorme. Prefeitura batendo na porta. O Ibama, tá, ali tá osso. Aí, ó. Vamos pra porta do Morumbi. Vamos lá com o Anthony Wells pra porta do Morumbi. Daqui a pouco tem São Paulo e Santos. Daqui a pouco tem a Monique Cardone lá no Maracanã também. Hoje é dia de Fla-Flu. Não, vamos primeiro com as mulheres, né, cara? Claro, vamos. Primeiro com as mulheres. Monique Cardone, olha, dia de Fla-Flu é sempre um dia diferente. E como é que tá o Rio de Janeiro aí? Sol? A praia tá lotada ou tá aquele tempo mais ou menos? Boa tarde, Benja. Boa tarde a todos. Boa tarde. O pessoal tá chegando aqui. Não vi ninguém de biquíni por aqui por enquanto, não. Ninguém de sunga. Porém, está um calor danado aqui no Rio de Janeiro. Um dia lindo, um belo domingo para um clássico no Maracanã, um Fla-Flu. Fluminense que se preparou a semana inteira para esse confronto. Está em quarto lugar com 24 pontos. Se vencer, assume a vice-liderança, o lugar do Flamengo, que está com 26 pontos. Não quer se distanciar tanto do líder Botafogo, né? Venceu ontem. O Flamengo quer sair daqui com os 3 pontos e manter aí os 10 pontos de diferença do líder. Bem, João, ainda não sei qual é o seu cardápio aí no estúdio, né? Na semana passada, a gente veio de pagodinho, lembra? Hoje, tá começando a rolar um baile funk por aqui, tá? É isso mesmo, ó. Tem um funkzinho rolando, a torcida tá chegando, ó. E tá rolando um baile funk aqui, hein? Ó, meu amigo tá animado. Eu quero saber o seguinte, tem gol do Flamengo hoje? Com certeza, 2-0, gol do Gabi. Com certeza, hoje, pra Sacramental, pra cá, 2-0. Então vai ser baile funk dentro do Maracanã do Flamengo. Baile funk do Maracanã do Flamengo. É Flamengo, tri da Libertadores. Embora, Mengão. Flamengo. Esse é o clima que tá começando a se formar aqui no entorno do Maracanã, Benja. Lembrando que o Flamengo tá embalado, tá tranquilo. Se classificou pra Copa do Brasil, semifinal. O Fluminense, no domingo passado, venceu aqui no Maracanã. Então também chega com fome pra esse jogo. Ô, Monique. Tá dizendo que vai ser, ó, Gabigol. Tem gente falando que vai ser o L do Cano aqui. Eu não sei, daqui a pouco eu vou achar um tricolor aqui pra perguntar se vai ser L ou se vai ser Gabigol. Ô, Monique, semana passada você dançou lá e cantou um pagodinho. Funk você também dança, ô, Monique? Olha, Benji, esse eu vou ficar te devendo, porque o funk não é muito a minha praia, não. Eu sou mais do pagodinho. Eu enrolo tudo, né, Benji? Porque eu sou cara de pau, entendeu? Mas, assim, pro funk eu vou ficar só assim, ó. No dedinho aqui, ó. Ó, ó, ó. Ó, depois eu vou te mandar um vídeo no WhatsApp. O Mano, semana passada, num baile funk, você vai se surpreender, o Mano dançando funk. Daí, ó, eu vou te mandar no WhatsApp, se ele deixar, eu mando colocar no ar aí. Surpreendente, você viu, né, Cleber? Eu vi, é porque ele nem tomava bomba ainda, né? Eu sou do baile de corredor, irmão, você nem é dessa época aí. Não, daqui a pouco a gente volta com a Monique Cardone ali direto do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é sempre sol, né, mano? Sim. Ô, lugar abençoado. Verdade. Ô, Sheik, aí Mangaratiba tá quantos graus hoje? Ô, Benja, você tá louco? Aqui tá 32, acabando aqui vai ter um rolezinho de barco aí, já tá tudo pronto. É, vida boa! Ó, agora a gente vai direto pra porta do Morumbi com o Anthony Wells, hoje é dia de São Paulo e Santos. O negócio de Sansão é chato, pá. Verdade. É São Paulo e Santos, Anthony Wells. Fala, Benja, tudo bem? Boa tarde pra você, pra todo mundo que tá com a gente ligado aqui no Domingo. Vem chegando, hein? É isso. Às 4 horas da tarde, a bola rola aqui do estádio Cícero Pompeu de Toledo, Morumbi, na zona sul da cidade de São Paulo, para o Sansão de número 371 entre São Paulo e Santos. Vocês estavam falando antes do break, não é, bem já, que a fase do São Paulo é de fato muito boa. Essa fase é tão boa, para vocês terem uma ideia, que 60 mil pessoas são esperadas aqui do estádio. Então vocês imaginam como que toda essa área aqui vai estar. A gente está aqui, né, no entorno do Morumbi, e quem agradece muito esse número, viu, Benja, é o Wagner, que tá aqui comigo. Wagner, você fez um pernilzão pra mim antes de eu entrar ao vivo. Boa tarde. Devorei, vou devorar mais um agora. Então quero que você mostre pra gente tá ao vivo agora no Domingo do Benja, como que faz um pernil no capricho. Mostra pra gente. Vamos lá, vamos lá. Como eu disse anteriormente,
a qualidade do pernil envolve muito. Tem que ser sempre um pernil fresco, bem temperado, né? E a gente tem a tese de fazer o pernil com cebola, sem cebola, com queijo, eu sei que depende do gosto do cliente. Eu vou montar para vocês um pernil com queijo, tá? Então a gente vai utilizar a cebola, sempre fresquinha, chapa, né? O cheirinho aqui tá espetacular, meu. Essa aqui é uma entrada ao vivo, viu, senhores? Pra deixar vocês com muita, muita inveja. Quando tem jogo grande assim, Wagner, quantos sanduíches você acha que você faz? Especialmente em dia de clássico. A média é de uns 200 lanches, mais ou menos. 200 lanches, hein? É de... Aqui nós vamos gratinar o queijo. Que é pra dar um sabor mais gostoso no lanche de pernil. Tá? Benja, essa entrada ao vivo aqui, meu querido, é pra deixar você com água na boca e com muita inveja, viu? Porque eu vou devolver pro estúdio e agora desfrutar. Ô, Antony, quanto custa? Sanduba. Ô, Antony. Que o Wagner tá fazendo aqui. Antony, quanto custa? E a gente vai assim nessa pegada. Quanto custa esse sanduba aí? Wagner, o Benja tá perguntando agora quanto que tá saindo esse sanduíche. Esse lanche de pernil com queijo tá saindo hoje de R$30. Aqui tá saindo R$30. Caraca! Viu, Benja? Eu vou aproveitar também e mostrar pra você, ó, todo o cardápio aqui. Você tava falando do cardápio da Verinha aí no estúdio, que com certeza deve ser top. Ó o cardápio aqui, tá R$30. Isso mesmo, viu, Benja? Caramba! E R$30 é o sanduíche mais barato, não é, Wagner? Não, não, temos mais em conta, né? Mas esse é o mais delicioso. Esse é o top, é o carro-chefe dos lanches. Ó, e se Deus quiser, né, ele vai fazer 200 desses sanduíches aqui hoje, viu? Eu também vou aproveitar e conversar rapidinho, Benja, com o Michel e a Sara, que estão aqui comigo. Eles estão fazendo a coisa certa, estão dando uma forrada no estômago antes de partir para a gelada. Michel, conta para mim, quanto que vai ser o jogo hoje? Primeiro jogo da Sara, ô, Benja, sou seu fã, cara, pô, sacanagem, monstro. Primeiro jogo da Sara, 3-0, vai. E eu tenho uma coisa pra falar pro Benja, cara. Tem um name do gato, o Palmeiras não tem mundial, esse name é meu. Foi gravado, jogou na internet e virou name. Mas ele não tem rede social e ninguém me acha e tal. Toda vez que o Palmeiras perde, o Palmeiras não tem mundial, o gato, sou eu. E a gata era da Sara. Sara, e o teu palpite? Vai dar 3-2. 3-1, então os torcedores aqui estão bastante otimistas. Sara, vou deixar você devolver para o estúdio. Eu falo, Benja, é com você. Benja, é com você. Ah, obrigado, Sara. Benja. Obrigado, Sara, que é o nome da minha avó. Pô, mas 30 pau, ontem eu comi um sanduíche de rosbife numa padaria famosa aqui de São Paulo. Eu falei, caramba, 30 pau. Mas rosbife é mais barato. Pô, mas era um rosbife, um queijo e um pepino azedo, R$30, um pão francês. 30 pau no telar, eu perdi o outro. Ali é uma refeição. Quanto você paga aquele dogão completo em Osasco? Em Osasco? Ah, depende. Você gosta de quê? Duas salsichas? Ele gosta. Uma salsicha, depende, completo. Quanto mas mais vai sair uns 20 contos, 30 contos, é isso aí. Caramba, meu, no telar mudou. Ô, Verinha, cadê a Verinha? Não tem comida hoje pra nós, Verinha? O Verinha tá dormindo. O Verinha tá na rede, mano. Olha o que tem. É, Verinha, você tá descansando hoje, Verinha? Não, é que você tá bonita, Verinha. Olha, cara. Verinha, mano. Deixa eu ver, número 10. Olha aí, Verinha 10. Verinha 10, né? Então, vamos comer uma pipoquinha, gente? Pô, comer uma pipoquinha. Eu quero. Essa pipoquinha tá delícia. Mas tem algum sentido essa pipoca ou é só pipoca mesmo? Ou é indireta pra alguém? Não, é pra vocês comer pra passar você não pegou o tempo. Daqui a pouco, não, né? Não. Daqui a pouco eu trago algo mais gostoso. Eu nunca te perguntei, que time você torce? Eu sou corintiana, o meu time de coração. Eu sou corintiana roxa, desde que eu nasci. Então manda um recado pro Sheik lá, ó. Sheik deu a maior alegria. Uma das maiores alegrias da história do torcedor do Corinthians. Ô, Sheik, saudades. Você sabe que eu te amo, né? Sempre. Verinha, te amo também, Verinha. Saudade, viu? Você é um amor. Inclusive, Verinha, não só eu que te amo, não. Todo mundo te ama, viu, Verinha? Aqui em casa, todo mundo é apaixonado por você. Ah, glória a Deus. Obrigado, Verinha. Daqui a pouco você traz mais pipoca aí. E agora, Verinha, nós vamos pra Miami. Vamos sim. O programa tá chique demais. Vou até sentar, Clebão. Que bom. É isso aí. Nós vamos pra Miami. Sabe quem tá com a gente ao vivo de Miami? Quem? O maior lateral esquerdo
da história do futebol brasileiro, quiçá da história do futebol mundial. Roberto Carlos! Ô, Roberto, boa tarde! O Benja, não me incomoda não, que eu tô vendo o Wimbledon. Eu fiquei esperando 40 minutos aqui, eu coloquei o jogo. O que que você tá fazendo? Eu tô vendo a final do tênis, velho. Era pra entrar uma hora da tarde, eu quero assistir agora. 1h40, tô aqui vendo o tênis, pô. Amanhã a gente se fala. E vem cá, como é que tá? Como é que tá a final de Wimbledon? Agora deixa pra lá. Tá. Deixa eu ver. 2x1 Alcaraz. Esse Alcaraz... Eita, engasguei com o milho da pipoca. Esse Alcaraz é um fenômeno. O Alcaraz é um fenômeno, meu. Esse cara é um fenômeno. Ele tá jogando contra uma cadeia. Hã? Aquilo é Alcatraz, jumento. Alcatraz? Burro, bicho, burro, burro. Ah, você não falou isso, mano. É pra zoar, Robertão. Não, não é pra zoar, não. Ele é limitado, aí, velho. Ele é limitado. Você engasgou com a pipoca e eu sou limitado. Mas isso aí não é questão intelectual. É o milho. Ô, Roberto, primeiro... Tá tudo bem, Kleber, você tá lindo, hein? Passou um negócio na cara, velho? Eu passei. E o Kleber? Dá uma olhada no gladiador, Roberto. Olha lá, o Botox aí. É. Cabelinho de alfafa lá, dividido. Eu tava de boné, velho. Aí, pô, marcou meu cabelo. Ô, mas te fala, ó, vou dar um recado aqui. Posso dar um recado aqui? Até uma dica. Essa meia de Michael Jackson aí não tá legal não, irmão. Minha? Meia do Michael Jackson, mano. Você é louco, a meia branca. Você anda diferente, né? Eu ando diferente, o pessoal tá... Ó, o mundo não telou. 30 pau pernil na porta do Morumbi. O Kleber usando a meia do Michael Jackson. Ferrou. Mas, ô, Roberto, primeiro, queria agradecer demais aí tua participação com a gente. É sempre um prazer. Obrigado, Roberto. Você tá em Miami, tá de férias ou tá fazendo alguma coisa com o Real Madrid aí? Não, o Real Madrid chega quarta-feira em Los Angeles, então eu vim um pouco antes aqui, daqui eu já vou direto para Los Angeles, para não ir para Madrid, para voltar com o time, resolvi ficar aqui e me juntar ao grupo lá em Los Angeles, que nós jogamos Los Angeles, Houston, Dallas e Orlando. É, o futebol e o Real Madrid, onde vai, ele leva multidões. E o Roberto também, eu vi um projeto novo do Santiago Bernabéu, que tá ficando pronto, tem um vídeo rolando aí. Que coisa de louco, hein? É o estádio, vai virar o estádio mais bonito do mundo, hein, Roberto? É, o estádio moderno. Vocês quatro estão convidados aí lá, tá? Ver um bom futebol. Eu tô dentro. Você vai? Porra. Ô, Sheik, o Roberto Carlos convidou. Tamo dentro ou não? Ô, Benja, falar uma coisa pra você. Pra onde o ídolo chamar, eu tô indo. Se for pra Espanha, eu vou. Se for pra comer um dogão, se tá com ele, eu vou em qualquer lugar. Tá louco? Ai, meu Deus do céu. Não, ó, onde você tá também tá bem demais aí, viu, Emerson? Eu achei que onde você tá... Você falou que tem alguma coisa de barco hoje, não tem um negócio de um barco aí? Tá? É, acabando aqui, aí já tem, a família já tá esperando ali, aí vamos dar uma voltinha aqui por Mangaratiba, legal. Tentar pegar uma ilha do dentista ali. É bom, né? Tá ruim a vida desses caras aí. Ô, Roberto, mais um assunto que não tem como a gente fugir, é essa polêmica que tá tendo aqui. Primeiro, o que que você achou? Você que é campeão mundial, você que é pentacampeão mundial pela seleção brasileira, você que é o maior da história, o maior lateral esquerdo, o que você achou da escolha da CBF em ter o Fernando Diniz, segundo a CBF, um interino até julho, para uma possível chegada do Ancelotti? O que você achou dessa escolha, Roberto? Em relação ao Diniz, eu achei uma escolha certa. Sinceramente, eu sempre tenho falado que o Brasil tem grandes treinadores, nós estamos vendo o Corinthians aí... um pouco, melhorando um pouco a jeito de jogar com a cara do Vanderlei. Nós vemos o São Paulo jogando num nível muito alto. O Brasil tem grandes treinadores. É claro que quando se fala de Ancelotti, se fala de um treinador com muitos títulos nas costas, né? Mas eu acho que ainda a seleção brasileira precisa de treinador brasileiro. A gente não precisa tanto de treinador estrangeiro. Mas se o Diniz começar a ganhar, vai ser difícil tirar ele, né? Ah, eu falei a mesma coisa. Mas, ô Roberto, há uns 3, 4 meses atrás, você estava falando com a gente e você falou assim, eu acho difícil o Ancelotti ir. O que que tem de verídico nisso? Ele realmente acertou com a seleção? Ele não acertou? Anteontem saiu uma notícia aqui que ele teria ficado bravo com o presidente da CBF e mandou abaixar o tom, que ele não tem nada certo, que o compromisso dele é com o Real Madrid. O que que tem de verdade nessa história, Roberto?
Não, se saiu a entrevista do Mister falando que ele tem contrato com o Real Madrid, que está com a cabeça no Real Madrid, eu não entendo porque saiu essa história dele na seleção brasileira, né? Assinar dois contratos, eu acho que é difícil isso, né? Ainda mais tratando-se do Ancelotti, que é um cara que eu já conheço já há bastante tempo. Eu não acredito que ele tenha assinado outro contrato, tendo contrato com o Real Madrid. Então tem que esperar, vamos ver se o Real Madrid estiver bem. Ele tem mais um ano de contrato com a gente ainda, né? Então vamos esperar, eu falo dele como treinador do Real Madrid, é um cara que eu tenho, fico sempre ali com ele nos treinos e nos jogos, viajo com o time, enfim, não acredito que ele tenha assinado alguma coisa com a seleção brasileira, principalmente tendo contrato com o Real Madrid. Mas tomando aqueles vinhos lá naqueles jantares à noite, ele fala pra você que ele quer dirigir a seleção ou não? Ele perguntou como era a seleção, mas em nenhum momento ele falou que ele queria assinar ou assinou. Mas que ele tem a vontade de ser técnico, Roberto? Ele fala pra você, eu gostaria de... Não comigo, não. E aí, Kleber? Quando saiu a notícia do presidente da CBF, até estranhei. Até estranhei, juro mesmo. Não acredito que ele tenha assinado o contrato com a CBF. E o Real Madrid, lógico, pela estrutura do clube, pela forma de trabalhar do Real Madrid, do presidente, não seria nada profissional assinar dois contratos ao mesmo tempo, mas... O futebol tá tão modernizado e as notícias saem, né? É, surpreende isso, né? Porque a gente não esperava. Aqui no Brasil, e o Roberto acompanha com certeza, foi dada como certa a vinda do Ancelotti após o contrato dele com o Real Madrid. Mas, pô, o Roberto tá com ele todo dia, convive com ele o tempo todo. E você acha, então, que não tem nada de verdade, que seria uma vergonha para a CBF, uma vergonha para a gente, né? Que está esperando como certa a vinda do Ancelotti para cá. Ô, lindo, quando você tinha contrato com o Palmeiras, por exemplo, você assinaria contra o time? Não, mas não é questão de eu assinar. Agora, a quem deu a declaração foi a própria CBF. Quem deu a declaração de que ele estava certo foi a CBF. É muito estranho. Pode ser quando termine o contrato do Mister com o Real Madrid, aí sim, existe uma possibilidade dele ir para a seleção, mas ele se identificou muito com o Real Madrid. Ele é muito querido pela torcida do Real Madrid. E se ele disse alguma coisa na imprensa que não assinou nada com a CBF, é porque ele não assinou. Não entendi até agora porque saiu na imprensa no Brasil que levou para a Europa essa notícia de que ele já teria assinado o contrato com a CBF. Então é muito estranho. Mas, ô Roberto, você como um dos maiores atletas que vestiram a camisa da seleção brasileira, tem propriedade para falar a respeito desse tema. Não é constrangedor para uma seleção brasileira ter um Fernando Diniz como tapa-buraco, com um perfil totalmente diferente do Ancelotti e depois talvez efetivar o treinador que hoje é do Real Madrid como técnico da seleção? E a segunda pergunta é até com relação ao Fernando Diniz, Roberto. Não é conflitante, talvez, o interesse do Fernando Diniz em ser técnico do Fluminense e, ao mesmo tempo, aí treinador da seleção brasileira? É, no caso do Diniz, ele conhece muito bem os jogadores que ele vai ter nas mãos a partir de agora, né, o Mano? É brasileiro, fala o mesmo idioma. O Mr. Ancelotti, ele não fala o português ainda, né? Então, é estranho, se o Diniz for bem na seleção, ser interino numa seleção brasileira é um pouco estranho. Ele é o treinador atual da seleção brasileira, e se tudo sair do jeito que tem que ser, a seleção brasileira voltar a ganhar... se preparar para ser campeão do mundo, eu não acredito que o presidente tenha coragem de tirar o Diniz da seleção brasileira. Uma pena para o Fluminense, que o Fluminense vinha jogando bem. Para ele é bom ter o trabalho no Fluminense e o trabalho na CBF. Vai voltar a ser uma referência em relação a ideia que ele já tinha antes de estar na seleção brasileira, chegou mais rápido do que ele esperava. Enfim, eu acredito. E se o Diniz fizer um grande trabalho, como ele é um grande treinador, assim igual o Dorival Júnior, igual o Vanderlei, se ele for bem na seleção brasileira, é muito difícil ele sair. Então, desejar sorte a ele, que saia tudo como planejado, que a seleção volte a ganhar e que a gente volte a sentir o carinho do torcedor brasileiro pela nossa seleção. Em relação ao estilo de trabalho, Ancelotti também tem muitas, ele faz muitas mudanças durante o jogo. Ele começa no 4-3-3, depois muda para o 4-2-3-1, 4-4-2. Isso depende muito, daí a qualidade do jogador. Mas, repito, no Brasil nós temos grandes treinadores, treinadores capazes para ser treinador da seleção brasileira. Vamos ver até o final do ano.
Mas, ô Roberto, e com relação à segunda pergunta, a esse conflito de interesses aí dele ser técnico do Fluminense e, ao mesmo tempo, técnico da seleção? Porque numa dessa, ele convoca, por exemplo, um jogador do Palmeiras ou um jogador do Flamengo, ele sendo técnico do Fluminense. Vai pintar sempre aquele boato, ah, mas ferrou meu time de propósito para beneficiar o Fluminense. Você gosta dessa alternativa? Mano, a índole e a capacidade do Diniz não lhe permite ou não vai permitir ele sacanear algum time. Isso eu posso te garantir. É uma grande pessoa, um excelente treinador. Não acredito que ele vá ou enfraquecer ou fortalecer. Ele vai procurar fazer o melhor para ele, para que ele consiga ir bem na seleção brasileira. Eu posso tirar isso da cabeça porque ele é... Esse cara tem um caráter maravilhoso, é sensacional. Todos os jogadores falam bem dele. E o currículo dele também em relação a vestiário faz com que nós que estamos dentro do futebol, a gente pense que ele vai sempre procurar fazer o melhor e nunca para prejudicar algum time. Isso eu tenho certeza absoluta. E aí, Sheik? Então, Benja, estou ouvindo tudo isso aqui e queria perguntar para o ídolo o seguinte. As resenhas que tem fora da telinha, né, Benja? A gente conhece e temos muitos amigos em comum. Muito se fala do caráter do Lancelotti. E assim, como treinador, aí dispensa qualquer tipo de comentário, os números estão aí para mostrar isso. Agora, o que é dito é que um cara com o caráter dele jamais faria algo parecido. Ele jamais assinaria um contrato com a CBF sendo treinador, olha, não do Real Madrid, tá? De qualquer equipe. Nós estamos falando aqui do ser humano, do caráter desse cara, que é incrível. E daí, a pergunta é essa. Temos amigos em comum, obviamente que o que é conversado na resenha não dá para trazer aqui, mas é um assunto muito sério e muito delicado, né? Porque a CBF anuncia, deixa vazar, enfim. Tem todo esse agito aí envolvendo o nome desse cara que é fantástico, elogiado por muitos, vinculado à CBF, e o que parece, é que não é verdade. Né? Parece que não é verdade. Isso não soa muito mal para o nosso futebol e para a Confederação Brasileira de Futebol? Ô, lindo, agora o nosso treinador da seleção é o Diniz. Vamos pensar no Diniz, não adianta a gente falar do Ancelotti porque ele tem contrato com o Real Madrid. E como você falou, a cultura, a mentalidade do Real Madrid não te permite ter contrato com um clube e assinar com outro. Isso seria uma coisa impossível. No Brasil ainda tem uma certa liberdade no sentido que o Diniz conhece os jogadores que trabalham no Brasil, o Diniz conhece os jogadores que jogam fora do Brasil. Ele vai procurar fazer o melhor para que ele se mantenha como treinador da seleção brasileira. Então, eu esqueço o Ancelotti, vamos falar apenas do Diniz, ele vai começar o trabalho dele dentro de pouco, já foi apresentado, enfim, desejar o melhor para ele, porque eu tenho certeza absoluta, com a qualidade do Diniz, vai ter muita dúvida depois, quando voltarem a se falar do Ancelotti. Roberto, mas você fala assim, agora vamos pensar no Diniz. Mas como é que a gente vai pensar no Diniz se a própria CBF disse que ele é um treinador interino, né? E aí eu falo como torcedor da seleção brasileira, como povo. Porque eu tenho certeza que o povo na rua, ele não está pensando no Diniz. Eles estão contando com o Ancelotti. É o sonho de qualquer brasileiro. Vendido, né? O que foi vendido para a seleção brasileira era o quê? Era Ancelotti, Guardiola, né? Que talvez um treinador estrangeiro. Então o povo na rua hoje, ele não quer saber do Diniz, com todo o respeito ao Diniz, que lá atrás eu inclusive disse que para mim o treinador da seleção brasileira tinha que ser o Diniz. Também discordo que ele não tem que estar trabalhando em clube. 100% a favor da tua posição, que você falou que realmente é um cara de caráter, que não vai fazer esse tipo de coisa, eu acredito também, mas eu acho que era desnecessário, porque por mais que a gente saiba que ele não vai fazer, mas dá brecha para que as pessoas questionem isso, né? Vão questionar, porque vão falar, pô, você levou o Dudu, você levou o Gabigol e não levou ninguém do Fluminense. Por mais que a gente saiba que ele fez isso porque ele acredita naqueles nomes, a gente sabe que vai dar brecha para o questionamento. Agora,
Como é que o povo vai acreditar e vai confiar no trabalho do Diniz se foi vendido o Ancelotti? A vantagem que possa ter a seleção brasileira com o Diniz agora é que quando tem data FIFA, para os campeonatos, né? Essa é uma das vantagens. Mas, no geral, assim, o Diniz é o treinador da seleção. Eu entendo. Como que eu vou te explicar sem... Não quero falar nenhuma besteira. Porque na nossa época sempre foi treinador da seleção brasileira e nunca foi treinador de clube. E agora tem essa modernidade de que o treinador pode trabalhar no clube e está como interino na seleção brasileira, né? O Ramon, por exemplo, o Ramon era da seleção sub-20 e era treinador da principal, por mais que fosse interino, né? Eu quero seguir pensando que o Diniz é o treinador atual da seleção brasileira e que vai continuar sendo. Deixa o Ancelotti lá com a gente, ele está sendo campeão de tudo. Deixa ele tranquilo lá, está super bem. E a seleção brasileira vai melhorar. Ah, Roberto! Ó, nós entendemos o recado. Pelo que eu entendi aqui, ó. Torcedor brasileiro, esquece o Ancelotti, velho. O treinador é o Fernando Diniz. Ficou bem claro isso. Mas peraí, ô Roberto, tem um monte de gente mandando WhatsApp pra gente agora aí. Que agora você tem o número aí, é o 11 91567-7738. Você pode mandar teu WhatsApp aqui. Vamos ver quem tá mandando aí, Gladiator. Já era, o Ancelotti. Beija, beleza? O Wellington aqui de Piracicaba, ó, corintiano. Curtindo o Domingão com vocês aí, ó. Vendo o meu timão classificado, do jeito que o corintiano gosta. Tô aqui, ó. Eu e Chupisquinha, manda um salve lá, Chupisquinha. Eu e Mona aqui, ó. Vendo o seu programa Domingão. Benja, falar real. Matias Rojas, acho que vai cair bem na camisa do Corinthians, hein, mano? Baita jogador, muito talento. É nóis, Benja, valeu! Valeu, valeu! Tem mais WhatsApp aí? Vamos lá, vamos lá. Fala, rapaziada. Fala, Benja. Tô acompanhando o programa e queria que você falasse do líder do campeonato, o nosso Botafogo. Fala pra nós aí como tá o fogão. Um abraço. Vitor Damaso, daqui de Juiz de Fora, Minas Gerais. Ô, Roberto Carlos, o Botafogo vai ser campeão brasileiro? Travou. Roberto? Não travou, não tô aqui. Ele tá pensando, ele travou outra coisa, ele tava pensando. Tá fazendo um excelente campeonato brasileiro. Esse campeonato é muito longo, parece ser fácil, mas ele é longo e o Botafogo tá fazendo, por merecer, até o momento, ser o melhor do campeonato brasileiro, né? O Flamengo vem melhorando, o Corinthians tá melhorando, o São Paulo tá muito bem. Tem que tomar cuidado com o Grêmio, enfim, o Campeonato Brasileiro ele é muito difícil, e se você perde um jogo, automaticamente já vem aquela preocupação, mas tudo que o Botafogo tem feito até o momento tem que ser aplaudido, porque o torcedor do Botafogo precisava voltar a sentir o carinho dos jogadores, ficar mais próximo dos jogadores, abraçar seus jogadores, agradecendo pela vitória, porque antes era muita derrota e os jogadores estavam sofrendo. Organização de clube, planificação de temporada. E quando você tem fora de campo um excelente trabalho, fica tudo mais fácil para você jogar bola. Mas por que a seleção precisa ter um treinador brasileiro, Roberto? E a maioria dos clubes quer contratar treinador estrangeiro. Começou o Brasileirão esse ano, dos 20 clubes, 11 eram estrangeiros. Mas a gente não pode entrar nessa ideia. Nós somos brasileiros. Por mais que tem muitos jogadores que jogam fora do Brasil, mas sempre quem tem que mandar na seleção brasileira tem que ser treinador brasileiro. Eu sempre gostei disso e sempre falei. E no Brasil nós temos grandíssimos treinadores para assumir a seleção brasileira. Por mais que se fale em estrangeiros, mas seleção brasileira. Aí você vai colocar treinador estrangeiro, vem com uma outra ideia. Ah, isso aí é a única coisa que eu discordo de você. Eu acho que eu traria treinador estrangeiro. Eu acho que você tem um grupo de 25 jogadores que todos eles jogam na Europa. Tem jogador aqui que o brasileiro nem conhece, porque ele foi embora cedo, todos jogam lá. Eu acho que se você tem 25 jogadores que atuam na Europa, você tem que ter um treinador que atua na Europa, eu acho. Mas a gente sempre pediu mais jogadores que jogam no Brasil do que fora? Mas quando a gente tinha, quando nós ganhamos o último Penta, quando nós ganhamos o Penta, por exemplo, Roberto, pô, tinha Cafu, Roberto Carlos, e aí você tinha Ronaldinho Gaúcho, Rivaldo, Ronaldo Fenômeno e Kaká. A gente não tem mais isso. A gente, eu acho que ganhava muito mais pelos nossos talentos individuais que pelos treinadores, ou não?
Hoje a seleção brasileira está na mão de um cara que conhece muito bem time principal e categoria de base. Então, repito, eu sei que você discorda de mim, ainda mais agora que vocês estão na CNN aí, estão com moral mais que já tinha antes. Tá louco. Vamos continuar com o treinador brasileiro e depois vocês... Daqui 3 ou 4 meses, até o final do ano a gente conversa de novo, vocês vão ver aqui. Principalmente você, o seu narigudo, que vai trocar de ideia. Não, Deus te ouça. Eu não torço contra a seleção. Eu torço pela seleção brasileira, porque Deus cai e torce pra Argentina. Sim. Eu nunca vi os brasileiros. É brasileiro que torce pra Argentina. Só não dá pra acreditar. Ô, Roberto, quero ver se você tem saudade disso aqui, ó. Ó o Anthony Wells lá na porta do Morumbi. Pernil, Roberto Carlos. Ó lá. Cara, Benja, a gente mostrou pra você, claro, o pernil. A gente acabou de passar aqui com a galera do Espetinho. A galera do Espetinho tá com vergonha, ó. Eles não querem aparecer ao vivo no programa do Benja. Dá uma olhada no Espetinho aqui. Tem de tudo. Tem de carne, tem de frango, tem o misto também. O cheiro aqui, cara, tá espetacular. Vou trocar uma ideia com o nosso parceiro. Irmão, qual que é teu nome aqui? Você tá no meio de uma venda. Desculpa, Francisco. Francisco. Tá ligado? Quem é o Benja? Quem é o Benja? Benjamin Bach, da CNN. É, sim. Tamo sim. Ao vivo no programa dele agora, hein? Bora, Benja! É nóis! Vai, tricolor! Vai tomar uma com nós aí, irmão! O que que tem nesse isoporzão aqui? Fala pra nós. Cerveja, água, refrigerante, energético, temos de tudo, ó. Você acha que horas que isso aqui vai acabar, esse isopor? Antes do jogo. Antes do jogo. Vamos falar do jogo, então, né? São Paulo e Santos, sanção de número 371, é um confronto com dois times em momentos bem distintos, né? O São Paulo vive excelente fase e essa fase justamente explica toda essa galera que vocês estão vendo no meu entorno aqui, uma energia sensacional, como eu disse para vocês, 60 mil pessoas são esperadas no Morumbi hoje. O São Paulo que vem, né, de uma vitória por 2-1 para cima do Palmeiras no Allianz Parque, né? O São Paulo conseguiu eliminar o Verdão nas quartas de final da Copa do Brasil. Já o Santos tenta se distanciar um pouquinho ali, né, da zona de rebaixamento, vem de uma vitória sofrida por 4-3 em casa contra o Goiás. Então esse confronto aqui é certamente bastante aguardado. Irmão, dá o seu palpite pro jogo de hoje. 2-1 pro São Paulo. 2-1, só 2-1. Mesmo o Santos nessa fase, só 2-1. 2-1. Vai ser jogo difícil. Mas esse jogo difícil. Clássico é clássico, não é, senhores? O Sheik, o Gladiador, Roberto Carlos, todo mundo sabe bem dessa história. Devolvo com você, vamos abrir o espaço aqui para deixar mais o isopor passar. Tá aí, imagina, Anthony Wells, tá aí o Anthony Wells na porta do Morumbi. Ô, Clebão, o elenco do São Paulo era o mesmo. O Dorival entrou, mudou tudo. O problema era o Rogério? É, parece que sim, né, Benja? A gente viu vários problemas de relacionamento dentro do São Paulo, jogadores, inclusive, publicamente expressando aí a dificuldade que tinha de relacionamento com o Rogério Ceni. Então, o Dorival chegou e mudou totalmente o ambiente dentro do São Paulo. E aí, né, colhendo fruto agora. E outra, né, Dorival, que já, pra mim, fez um excelente trabalho no Flamengo, né? Inclusive foi mandado embora, na minha opinião, injustiçado lá dentro do Flamengo. E agora tá aí mais um bom trabalho do Dorival no São Paulo. Eu também não teria mandado o Dorival embora do Flamengo, não. Você teria, Roberto? Depois do que o Dorival fez, você teria mandado ele embora? Nós temos um grupo de WhatsApp que ele faz parte. Ele nunca falou sobre isso. Mas ele tá feliz no São Paulo, tá? Fez um grande trabalho no Flamengo. Eu não mandaria embora porque ele fez um excelente trabalho no Flamengo também, mas você sabe como que é o futebol, né? Quem manda, manda. Ô Clebão, você jogou com o Rogério Ceni? O Rogério era difícil? Veja, eu, pra te falar a verdade, era um dos caras que eu mais gostava no elenco, né? Eu tava subindo pro profissional, então ele sempre deu muita moral pros jogadores de base. Bom, gente, cara, eu não tenho nenhuma reclamação a fazer, muito pelo contrário, ele inclusive me ajudou muito a me adaptar ao profissional, a poder jogar e depois ser vendido para fora, ele foi peça-chave nisso. Então, eu particularmente não tenho nada contra o Rogério. Ô, Sheik, o Dorival, cara, Roberto, mano, pô, os caras também, eu vou te falar, eu não tô aqui para pautar ninguém, eu acho que cada um pergunta em entrevista o que quer.
Só que eu acho que também, às vezes, tem um... Não vou usar o termo desrespeito, Roberto, Sheik. Porque talvez não tenha esse objetivo. Mas, pô, o São Paulo ganha do Palmeiras no Allianz Parque, quinta-feira. Elimina o Palmeiras. O repórter pergunta pra ele se... Falando que ele teve sorte... Não. Ô, Benja, falou quem fez assim... a pergunta, mas quem fez a pergunta foi o André Ranieri. Ele usou a ironia, Benjamin, para fazer essa pergunta. Tanto que o Dorival até falou a respeito da... Ah, porque eu tava vendo lá? Não. Ele usou a ironia, tanto que o próprio Dorival acabou elogiando o cara. Falou, pô, legal que você perguntou isso. Já ia arrumar confusão, tá vendo? Ei, mano, ele já ia arrumar confusão. Presta atenção, Benja, da pergunta do cara. Ah, então você vai ver. Põe aí. Eu nem sei quem era o repórter, mas eu vi o cara... Foi irônica, a pergunta foi irônica. Mas a resposta do Dorival não foi irônica, não. Foi sim. Vamos ver. Foi? Você vai ver. Todos os trabalhos que nós tivemos aí, tirando 7 grandes equipes de zonas de rebaixamento, chegando em 13 conquistas e 5 vice-campeonatos, é muita sorte. A gente vai continuar trabalhando nesse sentido aí. Competência é pouca, por isso que a gente chega às 7 da manhã lá e saímos às 7 da noite, porque nós temos que trabalhar muito, já que nos falta o principal. Mas obrigado pela pergunta, e a realidade é essa. O treinador brasileiro, ele nunca tem valor, ele encontra resultados. As coisas caem no colo da gente. Ah, bom, se foi uma ironia, porque eu falei, caramba. Pergunta irônica, ele respondeu em cima da ironia do repórter, ainda agradecendo a... Olha que eu liguei lá e tava vendo, eu falei, caramba, sorte. Ô, Sheik, o Dorival, o problema do São Paulo era o Rogério, porque o elenco é praticamente o mesmo. Ô, Benji, eu compartilhei com o que o Gladiador falou. O Rogério, inclusive, foi um cara muito importante quando eu saí do juniores profissional também. Cheguei ali no CT, o Rogério foi um cara que me ajudou muito. Mas assim, a gente está aqui para falar a verdade, né? A gente está falando do profissional e não do ser humano, o Rogério, que é um cara fantástico, gente boníssima. Mas o trabalho dele realmente no São Paulo não foi um bom trabalho e os números mostram isso. E o Dorival chegou, e daí o Dorival, o Benja, o Dorival é um cara de uma simpatia. Fico aqui imaginando, depois de um jogo, que tudo é muito estressante dentro de uma partida de futebol, o cara acaba o jogo com adrenalina lá em cima, aí vem um repórter e faz uma pergunta sem sentido nenhum. Ele para as camisas, para isso na camisa, tá bom? Isso não faz, isso não pode. E ele, de uma simpatia, ele responde ali... Imagino eu muito nervoso ali por dentro, queria falar tudo aquilo que a gente sabe, né? Mas ele conseguiu responder ali com uma calma e, óbvio, ironizando também era o mínimo que ele poderia fazer naquele momento. Assim, o Dorival é um cara, assim, ele é capacitado, é competente. Dorival, você vem trabalhando muito bem, viu? E não é só agora no São Paulo, não. Seu trabalho já tá vindo de muito tempo. Ah, eu vou te falar, cara, se fosse para escolher um treinador brasileiro para a seleção, eu acho que hoje o Dorival teria muito mais condição que o Diniz. Também acho. É que o estilo do Diniz agrada, né, Benja? É um cara mais ofensivo. O estilo do Dorival também. Então, mas o Dorival, Benja, eu concordo com você, ele é um cara que ele monta muito bem os trabalhos dele, mas o Fernando Diniz é aquele cara que, teoricamente, poderia resgatar o que é o futebol brasileiro. Aquele negócio mais empolgante, aquele negócio mais insinuante, exigir que o jogador aí utilize a qualidade técnica que ele tem, o recurso que ele tem, porque ninguém mais aguenta técnico gaúcho na seleção brasileira. Isso é fato, ninguém fala isso na mídia, mas ninguém mais aguenta aquele perfilzinho de técnico gaúcho. A galera quer ver o futebol mais vistoso, aquele futebol mais atraente, aquele futebol que vai pra cima. Falta isso pro futebol brasileiro, Benjamin. Olha, Roberto Carlos tá dando risada, mas é verdade. Então, mas os últimos times do futebol brasileiro que fizeram isso, os treinadores eram estrangeiros. O Flamengo de 2019 era um português. Esse Palmeiras que ganha tudo que é intenso é um português. O Botafogo que tá aí para ser campeão brasileiro é um português. E tá trazendo outro português. E aí? Mas os portugueses estão fazendo um grande trabalho, sim. Só que os brasileiros estão se reciclando para voltar a ser melhores que os estrangeiros. Isso é uma coisa boa. Ah, com certeza, com certeza. E quem joga é o jogador, tá, Benjamin? Mas quem comanda, mas quem monta o time, quem comanda o grupo é o treinador, né, o Emerson Sheik? Quem monta, sim, mas se você pedir um jogador, dependendo do atleta, para fazer uma triangulação pelo lado esquerdo é uma coisa, se pedir o mesmo para fazer pelo lado direito é uma coisa completamente distinta, ele não consegue. Aí quem joga é o atleta,
É, e outra coisa também que eu acho é que você está falando de times que ganharam, né? Foram campeões. Aí você fala do Abel e fala do Jorge Jesus. O Renato, há pouco tempo com o Grêmio, fez o Grêmio ganhar a Libertadores, fez Copa do Brasil jogando bem. O próprio Diniz está fazendo o Fluminense jogar um futebol vistoso e não tem metade de contratação que o Flamengo e que o Palmeiras tem. Então, você tem muito mérito no trabalho do Diniz, tinha muito mérito no trabalho do Renato. Então, eu acho que tem muito... Eu concordo com o Roberto, e eu sempre falei isso. Para mim, treinador da seleção brasileira tem que ser brasileiro. E temos bons treinadores brasileiros, sim. É que virou modinha e hoje só querem estrangeiros. Ô, Roberto, nós vamos lá para Belo Horizonte. Hoje tem a inauguração lá da MRV Arena. O primeiro jogo é as Lendas do Galo. Vê se esse cara jogava bola aí. Olha quem tá aí, ó. Dá uma olhada aí, ó. Vamos ver. Ele tá bom, né, Ronaldinho? Valeu, um abraço. Ronaldinho Gaúcho. E aí, Caixa? O homem tá aqui, ó. Tá firme pra fazer gol. Se não tiver gol, assistência vai ter. Ele falou, né? Ah, é um grande jogador ainda, né, o Ronaldinho? Cara, eu vou dizer um negócio. O Emerson Sheik, o Ronaldinho Gaúcho, na minha opinião, eu acho que se... Por exemplo, o Ronaldinho Gaúcho foi o jogador mais genial que eu vi na vida. Vamos ouvir o Ronaldinho, então. Vamos lá pra Belo Horizonte, vamos lá. Ao vivo, né? O Caixa tá lá em cima querendo narrar gol do R10 hoje, hein? Ô, abração, meu parceiro, saudade, abraço a todos aí. E hoje não podia faltar aqui grandes nomes, né? Eu já entrevistei cara a cara aqui, muito gol nesse Galo. Ah, pô, a história do clube praticamente toda aí, né? Todos os ídolos aí, é um privilégio estar aqui. E esse estádio aí, que maravilha, hein, Ana? Ah, tá lindo demais, né? Então é uma festa muito bonita e acredito que daqui pra frente vai ser... É um novo Atlético aí, um clube que merecia ter um estádio tão lindo assim. Posso te deixar te perguntar, o Filipão agora campeão contigo, tá no Galo, né? O Filipão traz uma... O que você acha do Filipão no Atlético? Falta palavras, né, pra elogiar o cara que ganhou tudo, uma história maravilhosa dentro do futebol. E muito feliz, né, de ver ele no Galo. Né, trabalhei durante muitos anos com ele, o cara que me ajudou muito, tô muito feliz de ver ele aqui. Vai fazer gol aí hoje, não? Meu negócio é mais assistência, né? Já tá bom, né, Ronaldinho? Valeu, um abraço. Ronaldinho Gaúcho. Ô, vou dizer um negócio, Roberto Carlos. O Ronaldinho Gaúcho é o jogador mais genial que eu vi. E eu vou te falar, se o Ronaldinho Gaúcho tivesse a cabeça do Cristiano Ronaldo, acho que é o único jogador que chegaria perto do Pelé, Roberto. O que esse cara fez em campo é uma coisa de outro planeta, não é não? Sim, isso sim. Saiu uma imagem aí, tava eu numa tela, o Sheik na outra... O gladiador sentado, comecei a contar quantos títulos tinha nessa tela. Você imagina quantas vezes nós jogamos e quantas pessoas fizemos felizes, né? É maravilhoso. E o Ronaldinho é maravilhoso. Esse moleque é fantástico. Fiz o debut de foguinho com ele agora há pouco tempo. Impressionante. É meu irmão. Ele e o Ronaldo são meus irmãos de futebol. E é maravilhoso encontrar esse cara. Era muito difícil marcar ele, Roberto? Eu não sei, porque ele jogava do outro lado. Boa, Roberto, olha só, tá na hora da pezinha do beijo, roda a vinheta aí. Ó, hoje é dia de Fla-Flu, né? Hoje é Fla-Flu, mas quem manda é do Fluminense. Ó, eu já entrei lá, kto.com, fiz aqui, ó, 4 horas, daqui a pouco no Maraca. Meu placar, Fluminense 2, Flamengo 3. E vamos ver como é que tá as odds agora aqui, ó. Fluminense tá 2.85, 3.40 o empate e 2.42 para o Flamengo. Isso lá na KTO.com. Vamos pro próximo jogo aí. Aqui eu dei Flamengo 3-2. Eu dei Flamengo 3-2 no Fluminense. São Paulo e Santos. Para mim, o São Paulo ganha hoje 2-0. 2-0 também o jogo daqui a pouco às 4 da tarde no Morumbi. E, ó, as odds lá na KTO, tá 1.55 para o São Paulo, 3.80 para o empate, 6.66 para o Santos, hein? Ou seja, o São Paulo é favoritaço, como diz o Cici. São Paulo é favoritaço hoje lá no Morumbi. Vamos para o próximo jogo da rodada aqui do Brasileirão, Fortaleza e Cuiabá. Como é difícil jogar com o Fortaleza lá no Castelão. O time do Fortaleza, além de ser muito bom, aquela torcida do Fortaleza é uma coisa impressionante.
E eu fui de 2-1, 2-1 Fortaleza e Cuiabá, hoje às 4 da tarde lá no Castelão. As odds lá na KTO, 1,70 por Fortaleza, 3,75 o empate e 5 pro Cuiabá. Aí o mano perguntou para mim, o que é odd? Odd, gente, são as probabilidades. Ou seja, a maior probabilidade hoje é pro Fortaleza vencer. O empate é uma probabilidade mediana. E a probabilidade do Cuiabá é muito pequena para ganhar o jogo hoje. Lógico, são estatísticas, são baseadas em números. Mas futebol, tudo muda. Vamos para a próxima aí, vamos para a próxima fezinha do Benja aí. Eita, que jogo, hein, Clebão? Inter e Palmeiras, eu tô indo no empate. O negócio tá ruim lá no Palmeiras, tá confuso, hein? A torcida organizada tá brava, o Inter também não tá bem no Brasileirão, não. Fui de 1-1. As odds estão 2,90 pro Inter, 3,14 o empate e 2,54 pro Palmeiras. Ou seja, aqui na KTO, o favorito é o Palmeiras. Tem mais jogo hoje? Tem mais jogo hoje? Amanhã, Atlético Paranaense e Bahia, lá na Arena. É hoje, 18h30. Eu fui de 2-0 pro Furacão, porque também jogar com o Furacão lá não é fácil. E as probabilidades, as odds, tá 1,55 pro Atlético, ou seja, a probabilidade do Atlético ganhar é maior. 4,20 o empate e 5,75 pro Bahia. Essas são as odds da KTO para agora Atlético e Bahia. E a última de hoje, a última fezinha do Benja aqui, que é amanhã. Amanhã é Galo, Goiás e Galo. Goiás e Galo. Eu tô indo no 1-1, viu, mano? Eu fui no empate. O Galo também não tá bem. Não ganhou ainda com o Filipão. O Goiás tá aí brigando para não cair. E olha só, as odds aí, mano. 6,01 pro Goiás. 6,02 o empate. E 6,03 pro Atlético, né? Olha só que loucura que tá essa odd aí pro jogo. Então, olha, gente, acessa lá kto.com. Você precisa ter mais de 18 anos. E outra coisa, hein, gente, com muita responsabilidade. Não é pra fazer loucura, não, tá bom? É com responsabilidade. É pra se divertir, porque na KTO é onde a diversão acontece. Ô, Roberto, dá uma olhada aí, Roberto. Parece papo de louco, Roberto. Mas dá uma olhada aqui como é que tá a situação do Palmeiras. Dá uma olhada aí, Roberto Carlos. Paulo Roberto Prestes. Terceiro jogo seguido, Abel Ferreira não senta nessa cadeira. Grandes jogadores, o André, né, também por ali. Paulo, na última quinta-feira, resultou em protestos dentro e fora do Allianz Parque. Respeita a torcida, Luan! Mundalelã Pereira. Da mesma forma que ele nos incentivou durante toda a partida, ele teve o direito dele de cobrar ao final dela. Ter perdido Scarpa, Danilo, Gabriel Veron e contratado Richard Rios e Arthur não foi o suficiente para manter o futebol do Palmeiras em alto nível. Além disso, a compra do avião feito pela presidente Leila Pereira tirou o torcedor do sério. A Leila vai jogar, colocar o avião para jogar no campo, coloca o avião aí. Coloca o avião lá para jogar. Anderson Barros foi outro nome muito criticado pelos palmeirenses. Coube ao diretor de futebol do clube ir para a sala de imprensa. O Palmeiras não se cala, ele briga por si. Desde a derrota para o próprio São Paulo no jogo de ida das quartas da Copa do Brasil, nem Abel Ferreira e nem os jogadores estão dando explicações. O clube adotou a lei do silêncio e busca soluções internas para enfrentar a má fase. Precisamos ter agora, nesse momento, a competência suficiente, né, para encontrar aonde é que nós estamos errando nesse momento. O momento perde cuidados. Nos últimos 7 jogos, são 4 derrotas, 2 empates e apenas 1 vitória. O torcedor, sim, ele é um apaixonado, ele quer que a sua equipe esteja vencendo todos os jogos, todas as competições, assim como nós queremos, mas nós temos ali entender, né, todo o cenário para tomar sempre a melhor decisão.
O cenário que resta para o Palmeiras é a Libertadores e o Brasileirão. Hoje, contra o Internacional em Porto Alegre, é a primeira chance de mostrar uma reação para a torcida. Tem muita gente ganhando milhões e não jogando nada. Já são 4 jogos sem vitórias e 3 de lento silêncio. Alguém para explicar o que acontece no Palmeiras? Bom, aqui no Domingo Hoje nós temos 2 caras que marcaram história no Palmeiras, o Gladiador e o Roberto Carlos. Ô Roberto, você que está aí ao vivo direto de Miami, é para tudo isso? A torcida do Palmeiras tem que protestar mesmo? Se protestar sem agredir, melhor. Mas esses protestos para você são justos? A situação do Palmeiras é para protesto, Roberto? Eu acho que não. Depois de tudo que o Palmeiras ganhou, eu acho que tem uma margem de erro durante uma temporada. São muitos jogos seguidos, os jogadores são seres humanos. Eu espero que o torcedor tenha paciência. Aqueles mesmos que aplaudiram e que celebraram quando o Palmeiras foi campeão muitas vezes, são os mesmos que têm que estar do lado do time agora, porque o jogador precisa da torcida. Criticar é fácil, mas agora é momento de paciência. Não adianta ficar colocando culpa em alguém, não adianta colocar defeito. É momento do Palmeiras melhorar um pouco mais e terminar bem esse Campeonato Brasileiro. Eu sinceramente, não vejo. Olha que eu já passei por isso várias vezes, o Kleber também, o Sheik também, de ser campeão numa temporada e na outra ir mal. Então, pra gente, é uma coisa natural. Pro torcedor, pode não ser. Mas eu espero que o avião não seja um problema do Palmeiras. É um problema, Kleber? Parece que é, né? Pelo menos pra torcida, sim. Mas eu concordo com o Roberto. Eu acho também que não precisa disso tudo, não agora. Eu acho que ainda dá para ter um pouquinho de paciência, mais paciência, né? São, pô, 7 jogos. Óbvio que dói uma eliminação pro São Paulo, um rival. Não tem jogado bem, né, nos últimos jogos, mas a torcida do Palmeiras tem que, nesse momento de dificuldade, é que precisa apoiar mais ainda. Agora, preocupa, né, Benja? Porque, assim, esses jogadores, eles não estão acostumados a viver isso aí no Palmeiras, né? O Palmeiras, nos últimos anos, ganhou tudo. Então, preocupa, porque a gente não sabe como eles vão reagir, né, a todos esses protestos. E, dependendo dos próximos resultados, pode ser que a coisa piore, né? O Roberto jogou no Palmeiras, pegou uma época que o Palmeiras ganhou tudo também. Acho que nem pegou uma crise dentro do Palmeiras, mas a torcida do Palmeiras é difícil, cara. Quando passa por dificuldade, ela cobra bastante e pode dificultar muito para muitos jogadores. Oi, Sheik, tá aí a torcida organizada lá, Mancha, gritando diretoria sem vergonha. É para tudo isso, Sheik? Ah, Benja, eu acho que é um tanto quanto exagerado, né? O Palmeiras nos últimos anos aí não só apresentando um futebol maravilhoso, mas conquistando títulos também, né? Mas a nossa cultura futebolística aqui é uma coisa absurda, né? Você pega aí o Palmeiras e os números, né? Mostram isso aí para todo mundo, é só dar um Google. O time perde uma, tudo bem, que é uma eliminação contra um rival da capital, enfim. É muito ruim para o torcedor. Agora, apagar tudo que essa diretoria, com a Leila e com todos os envolvidos ali, fizeram com o Palmeiras, para o Palmeiras, durante todos esses anos aí, eu acho que poderia, sim, ter um pouquinho mais de paciência. O que surpreende realmente é a comissão técnica, né, que gosta muito de dar entrevista, e o Abel gosta muito de falar, não permitir que os seus atletas e até mesmo a sua comissão se pronuncie nesse momento, né, de dar uma explicação para o torcedor, né? Olá, Sheik, estamos indo lá direto ao vivo para o Morumbi. Chegando o ônibus aí, vocês que viveram isso agora, hein? É adrenalina, hein, Clebão? Olha lá, chegada do São Paulo lá no Morumbi, ó. Vamos ouvir o som lá da torcida, olha lá. Fala, Benja, é isso aí. O ônibus do São Paulo tá chegando agora, né, como é de praxe, antes dos jogos, 1h30 antes do apito inicial. O ônibus carregando toda a delegação aqui vai entrando no Morumbi pelo portão principal e vocês conseguem escutar toda essa energia, essa atmosfera. A torcida vai ficando bastante animada, né, com a chegada do busão agora. Eu tô com o Luiz Pastor, nosso repórter cinematográfico, está aqui comigo, trazendo para vocês todas essas imagens ao vivo. Como vocês podem perceber, a Polícia Militar
montou todo um cerco aqui, né, para a torcida conseguir prestigiar a chegada do ônibus, que é o que de fato acabou de acontecer. Uma hora e meia antes do jogo, já já as duas equipes devem divulgar as suas escalações, né? O São Paulo deve entrar em campo com Rafael no gol, Rafinha na lateral direita, a dupla de zaga composta aí por Diego Costa e Arboleda e o Caio Paulista na lateral esquerda. No meio de campo deve ter o Rodrigo Nestor, o Pablo Maia, o Wellington Rato e o Alisson e o Luciano e o Caleri compondo essa dupla de ataque. O São Paulo, que começa essa rodada do Campeonato Brasileiro em oitavo com 22 pontos, mas dependendo, né, dos outros resultados, se vencer pode terminar em quarto com 25 pontos. A fase do São Paulo é de fato muito boa, né? Não perde nos últimos 5 jogos, vem de uma vitória para cima do Palmeiras na Copa do Brasil, no Allianz Parque, um resultado que dá muita confiança para o time e a gente consegue sentir essa confiança na torcida que está aqui. E aí o Santos, uma situação pior, vamos dizer assim, né, na parte de baixo da tabela aí com 16 pontos em 13º, tentando se distanciar um pouquinho. Mas clássico é clássico, né? Vamos ver o que vai acontecer hoje aí a partir das 4 horas da tarde. Volto com você, Benjá. Toninho, mas o Sheik, o Mano tava bravo. Você tava bravo com o Sheik por quê? Bravo com alguns motivos. Por exemplo, Benjamin, a chegada do ônibus de São Paulo, o torcedor não poder chegar perto. Eu sou da época que o motorista do busão passava em cima do pé do torcedor. Sabe, aquele negócio mais caloroso e tudo mais. Agora aí parece que tá vendo o corpo da rainha. Pô, mas 30 pau um sanduíche de pernil na polícia da César. Mas olha lá, lá, se liga, o torcedor longe, parece que você tá vendo o corpo da rainha. Você foi no velório da rainha. Eu tô de brincadeira. Cadê aquela química do futebol raiz, gente? Ouviu essa, Roberto? Ouviu essa? É o velório da rainha. Olha lá, você não chega perto do corpo. Ô, Roberto, é outra fase, futebol, Nutella demais. Velório da rainha, Roberto Carlos, o Mano mandou essa, velho. Mas é verdade, é igual a declaração do Sheik falando que o torcedor do Palmeiras não tem razão em reclamar. Lógico que tem razão. Você tá de brincadeira, Sheik. Para de passar pano. Inclusive, é outra crítica. O Mano, o Sheik tá passando pano? Baita de um passador de pano, você tá de brincadeira. Ó, e outra crítica. Na minha época, o Roberto Carlos, o pichador, ele escrevia garrancho no muro e errava o português. Agora o pichador faz caligrafia. Vocês estão de brincadeira. Pô, volta a imagem lá da pichação no muro. Vocês estão de brincadeira. Letra redondinha, sem erro de português. Tô de brincadeira, o futebol não tem lua até nisso, Benjamin. Eu vou começar a comentar nada sincronizado. Mas por que o Sheik tá passando pano? Isso daí não pode ser. Isso daí não pode ser. Isso é vandalismo. Jogar pedra dentro da sua casa. Isso é vandalismo. É vandalismo. Mas, ó, letrinha redondinha. Vem, Clebão. Ei, mas explica aí, por que o Sheik tá passando pano? Ô, Ben, já na boa, o torcedor do Palmeiras tá de saco cheio. O do Palmeiras parecer que vai e não vai. O Palmeiras, mas Benjamin, tá ganhando tudo nos últimos anos. Nos últimos anos não quer dizer que ganhou seja nesse ano. Ganhou dois títulos no primeiro semestre. Ó, Benjamin, já diria o Mandela, o difícil não é chegar no topo, é permanecer nele. Mandela falou isso? Mandela. Mandela falou isso? Mandela, irmão. Mandela. Mano, para, mano. Mandela ficou 30 anos preso, mas não aguentou ficar casado 6 meses, mano. Hein, coitado do Mandela. Ó, oh, Roberto. Coitado, Mandela. Gente, o Mano mandou três agora em um minuto, uma pior que a outra. Ô, olha o jurídico lá, me olhando. Benja. Oi. Eu posso tomar a minha cerveja, não? Pode. Lógico. Eu vou preparar pro jogo, vou ver os jogos daqui a pouco. Eu já fiquei esperando uma hora pra entrar no ar. Ah, mas você é louco, você é o Roberto Carlos. Roberto, pô, queria agradecer demais. Super obrigado. Obrigado, você sempre com a gente aqui, você sempre tem uma atenção tão legal, cara. Você é de uma humildade incrível. Obrigado, viu, Roberto? Vocês são fera demais. Obrigado, viu? O Kleber, um beijo. Mano, caramba, Sheik. Valeu. Aproveita aí o teu dia. Valeu. Ô, Roberto, então... Um beijo a você, então. Então, ano que vem, pra gente ver o Ancelotti só indo pra Madrid, né? De momento, sim. Obrigado, Roberto Carlos. Um abração, valeu. Valeu, tchau, beijo a todos. Que a gente fina, né? Sangue cara? Bom, parceiraço. Arrebentou a CBF, né? Acabou, né? Tá Celote. Certo ele. Celote. Esse tem personalidade, cara. Monstro. Olha, eu vou dizer um negócio, o Emerson ele Sheik. Ele não falou, mas falou. Ele não falou, mas falou. O Emerson Sheik, o São Paulo ganhou do Palmeiras. São Paulo ganhou do Palmeiras na quinta-feira. Eliminou o Palmeiras, mas tungaram o São Paulo. Porque teve o gol do Caleri, legítimo. Foi. Olha o que o VAR, vamos ouvir o VAR, o áudio do VAR. Anulou aquele gol por quê? Vamos ouvir. É dentro da área. É dentro da área. Dentro da área. Bola.
É jogo. Possível falta e possível impedimento, tá? O campo marcou falta. Falta. Espera, hein? Deixa eu seguir. Segue. Eu tô vendo um possível falta impedimento, tá? Tá agarrando. Fala, eu não sei, Rafael. Tá agarrando claramente. Desce, só baixa, tá claro pra mim. Foi, eu vou falar com ele, só baixa pra ver. Calma, baixa. Deixa eu ver. Próxima. Vai. Verifica o impacto. Vai embaixo. A4. Porque tem que confirmar. Essa aqui. Pega a câmera de trás de volta, gol, Wagner. Volta antes. Vai. Aqui, essa aqui não tá mostrando. Tá atrás do gol. Só tem que confirmar. Calma. Não vai reiniciar rápido. Isso, vai. Eu vejo uma falta no Zé Rafael aqui dentro. Ok? Empurra ele. Com licença. Pode ir. Verifica o impacto. Deixa eu observar por trás do gol, tá? Abre por trás. Aguarda, Daronco. Mais um segundo, aguarda. Ok, tô aguardando. Mais por trás. Tem de impedimento também, ok, senhores? Tranquilo, Vangassi, tranquilo. Ok. Não, me mostra mais próximo aqui, tá? Para me dar essa aqui. Vai. Vai devagar. Eu vejo o contato físico aqui dentro, ok, Hillway? Tá tendo apoio, mas ele não faz, ele não chega a agarrar o atleta. Agora, me dá a 16,50, era melhor, vou dar um zoom nela. Tá um impedimento. Aqui, essa. APP. Não, o jogador que tá em posição Arboleda não participa. Volta um pouquinho, estresse. Ok. Tem um contato, mas ele não chega a... Ele impede de jogar, Wagner? Ele impede de jogar? Deixa ver onde a bola passa, em direção que a bola passa. Posso dar a câmera 2? É, vai. O que que tá demorando aí, Clay? Fala, sai daqui! É análise do impacto, Daronco. Análise do impacto. Tem um contato com o jogador, a gente tá com dificuldade encontrar o impacto no jogador, cara. A gente não tá vendo um agarrão claro. Eu acho que eu vou te recomendar uma revisão. Vou te recomendar uma revisão pra você avaliar, tá? Avaliar a situação. Avalia e toma a decisão, ok? Qual câmera? Uma revisão, Daronco. Pode ser. Ok? Chega. Qual câmera? Essa ou essa aqui? Conferiram o ATP de impedimento também, né, senhores? Sim. A Arboleda tá em posição, mas não interfere, tá? Se eu não conseguir, eu vou te dar. Salta pra ver a posição. Isso é bizarro. É bizarro. Quanto tempo deu, Murilo? Quanto tempo tem esse áudio aí? 2 minutos e 12 pros caras verem os negócios na câmera que ninguém viu. Não, os caras não, né, Benji? O Daronco, porque o VAR ele recomenda a revisão do lance justamente para que ele possa rever a decisão de campo que ele marcou, porque ele marca a falta do jogador do São Paulo, no jogador do Palmeiras, ali no Zé Rafael, e o VAR recomenda a revisão do lance achando que não foi. E o Daronco vai até o monitor e ele ainda mantém a decisão dele e acaba invalidando o gol aí que foi feito pelo São Paulo, mas para mim foi ridículo. Esse gol foi falta? Não foi falta não, Benja. Eu até comentei isso, eu acho que o VAR não deveria chamar, porque foi uma decisão de campo, foi interpretação do árbitro, e chamar o Daronco nessa situação aí só deu mais, só trouxe mais apreensão para os jogadores, para os torcedores, e aí beleza, não deveria ter chamado, chamou. Pô, o mínimo que ele tinha que ter é um pouco de humildade e validar o gol. Ah, mas você usou uma palavra que não tem, cara. Humildade. Árbitro no Brasil, não é que não é humilde. Eles são de uma arrogância, não. Kleber. Quarta-feira eu estava assistindo. Era qual o jogo do Grêmio e... Grêmio Bahia. Grêmio e Bahia da Copa do Brasil. Wilton Pereira. Que o jogo atrasou mais de uma hora, porque estava um dilúvio. É, uma hora. Ia começar às 7, começou às 8. Eu estava vendo, eu dou créditos à Sport TV, que estava passando o jogo. E o repórter da Sport TV, durante várias vezes, foi lá, ouviu uma palavra do Wilton Pereira Sampaio. Um cara de uma arrogância, Kleber. Mano, Sheik. Mas um cara numa arrogância, numa prepotência, esnobando o repórter. O delegado da partida também... Uma arrogância, esnobando, não querendo falar. Eles têm que falar. Claro. No caso, a Sport TV é a dona do evento. Deve uma satisfação para quem paga a conta, uma satisfação para o torcedor que está no estádio, uma satisfação para o torcedor que comprou o pay-per-view, que está vendo o jogo lá. Você viu aquilo, Kleber? Uma chuva absurda, acho que tinha o quê? 30 mil pessoas na arena, não sei quantas pessoas tinha. E realmente, não tinha um pingo de respeito pelas pessoas que estavam ali. A torcida do Grêmio compareceu com toda a dificuldade que teve, esperou a chuva, esperou toda a situação ser resolvida para poder assistir o Grêmio. E falta realmente, Benja, são umas marras, umas pernas na gíria que a gente fala, né? Umas marras
Que, cara, não é só... É Daronco, é o Klaus, é o Wilton Pereira. Cara, os caras acham que tá com o rei na barriga. É impressionante. E faltou humildade pro Daronco reconhecer que ele errou, porque ele errou, não foi falta. E ele acabou anulando e prejudicando o São Paulo. Ainda bem que o São Paulo não precisou desse gol aí pra classificar, porque senão... Choradeira tava até agora. É, mas é arrogância, cara. Mas não parece ter... Olá, Sheik, aí a segunda parte do áudio. Parece uma reunião da ONU, né? Parece que estão decidindo uma mudança no mundo, Kleber. Ô, Sheik, e com tudo isso, eles erraram porque o gol foi legítimo, Sheik. Exatamente. E ainda assim, eles continuaram o erro, né? E assim, o erro não é só dele, né? O Kleber também falou aí de falta de humildade. É falta de grandeza também do ser humano e do profissional, de reconhecer o erro e ir lá, olha, gol, validar o gol. A boleta, embora em uma situação ali fora de jogo, não foi falta no Zé Rafael, e um gol claro, Benja, gol claro do São Paulo, tinha que marcar. Olha só, sem mais, vergonhoso, vergonhoso. E a gente vai cansando, né? Porque toda semana a gente está aqui falando desses caras. Ô, Benji, você falou de um assunto aí que é muito legal, viu? Esses caras aí, eles têm uma arrogância absurda. Eles estão caindo agora, estão pegando essa situação toda do VAR aí, não só para continuar sendo arrogante, piorando tudo isso, mas para ameaçar jogador também. O jogador hoje já não tem mais a liberdade de chegar e poder conversar com o árbitro. E assim, vai tirar um palavrão do jogador hoje? Se tirar um palavrão do jogador hoje, Benja, se for expulsar, vai expulsar todo mundo. Porque todo mundo xinga o tempo inteiro. Isso é uma grande verdade. Ninguém vai parar de xingar ali, não. Sangue quente, justifica, mas sangue quente, adrenalina lá, o cara querendo ganhar. É falta mal marcada, o time tá perdendo. É absolutamente normal o cara ficar estressado, isso faz parte do jogo. Se ele for levar aí como diz o ignorante aí, a fogo e ferro aí, acabou, não vai sobrar jogador dentro de campo. Tô cansado já. Ô, Sheik, o Kleber, ele ganhou aquele prêmio famoso, Belfort Duarte, por nunca ter sido expulso na carreira. Você acha que hoje, se o Kleber jogasse com o VAR, ele seria expulso a primeira vez ou não? Acho que em 15 minutos, ele ia ter 15 minutos, jogo sim, jogo não. Kleber, ia cumprir um e ia jogar 15 o outro. Ô, Kleber, bom, aí vem a decisão do Daronco. Depois de tudo isso, decidiu errado, mano. Sim. Vem aí. Vou te dar a outra 16,50. Para com isso, cara. Eu sei, mas não adianta isso. Eu tô vendo, olha só. Eu pode tô falar. Vendo o jogador de São Paulo de número 4 abraçar o corpo do jogador aqui, ó. Ok. E esse jogador de verde, ele poderia disputar a bola, ok? Ok, tudo esse bem. Esse jogador Real tá abraçando ele aqui, ó. Desde tá o início da jogada. Dá uma câmera atrás de gol, vai. Aqui, ó. Ok? Continua abraçando. Okay. Impacta. Okay. Pra mim, impacta então, e eu mantenho a minha decisão. Ok, Daronco, ok, ok. Pode botar lá que é falta. A PP tá limpa. Fechei. Então, tá em posição. Vai ter troca. Tá, já deu isso aí. Tá brincadeira, velho. Aí sabe o que acontece, Clebão? Os caras são mó mala, né? Mas quando para pra ser comentário de arbitragem, os caras ligam, tudo simpático, não é não? Sim. Tudo, pô, legal. Outra pessoa. Não, cara, isso aí é um absurdo. E aí vem o CNM aí da entrevista falando que os investimentos na arbitragem aumentaram, que a arbitragem melhorou. A arbitragem não melhorou. A arbitragem piora ano após ano, CNM. Se vocês estão investindo mais, tem que investir 4, 5, 6 vezes mais. Porque os investimentos, pelo jeito, não estão fazendo efeito. Né? Arbitragem péssima ano após ano, Benja. Mas, ô Benja, vou te falar a real, cara. Eu acho que quem agrava a ruindade do árbitro é o próprio jogador brasileiro. O jogador brasileiro é um entojado, muitas vezes aí ele simula faltas,
Muitas vezes ele tenta iludir o árbitro. É que eu tô. Você tá arrumando dois... agora, ó. É. Então, mas. Olha lá, o Kleber ficou bravo, o mano. O Sheik ficou bravo, lá. Mas, ô, Beijo, eles são corporativistas, mas na boa, vamos lá. É, o jogador brasileiro, quando ele vai jogar uma Libertadores da América, ele não fica caindo em qualquer encontrão, porque ele sabe que o árbitro não vai marcar falta, isso daí é evidente. Então eu não tô aqui pra passar pano pra ninguém. O jogador brasileiro, ele joga o Campeonato Brasileiro de um jeito, e ele joga a Libertadores de outro jeito, e quando ele vai pra Europa, aí desculpa. Parece que ele aprende a jogar, porque ele não cai em qualquer esbarrão. Então, Sheik, você, depois, o Kleber, vão passar jogou uma pelada na vida. Óbvio que já jogou uma pelada. Óbvio que já. Tem árbitro e ali onde eu jogo, vocês mesmo fazendo. Na Várzea, irmão. É, que tem árbitro lá. Mas óbvio que tem. Você não reclama. Inclusive, onde o árbitro apita lá, meu irmão, não é com apito, não. O Kleber, o mano chamou... O Kleber, o mano chamou você e o Sheik de corporativistas. Mas são... Ah, olha só, o negócio é o seguinte, ele nunca teve dentro das quatro linhas, então é ignorante, não pode falar muita coisa, não. Mas é que tá, deixa eu preciso saber das quatro linhas para ver o quanto vocês são folgados. Você posso mas falar? É verdade. Posso jogador falar? Brasileiro é entojado, Sheik. Aí, ó, esse aí, isso aí é craque, ó. Aí é demais. Dadá, pô. Pô, esse cara é genial. Dadá maravilha. Ele é demais, o Dadá. Vocês estão vendo aí, pô. Olha o que tem de gente lá. É a inauguração da Arena MRV lá. Ó, o Dadá maravilha. Pô. Gente fina. Ô, Murilo, tem que trazer o Dadá aqui ao vivo. Pra ele contar pro Kleber o que que ele fazia antes do jogo pra entrar relaxado. Você já ouviu ele falar? Já ouvi, já. Já? Infelizmente não podemos falar aqui, mas ele mesmo pode, de repente ele vem aqui e conta, né? Agora pode. O que que você fazia pra relaxar? Às vezes fazia o mesmo que antes dele. Às vezes precisa, né, velho? Dá uma soltada na muscula, como se fala. Ô, Sheik, o que você fazia pra relaxar, Sheik? Eu também. Ai, caramba. Olha, eu vou dizer um negócio. Olha o Marques. Marques, São Vitor. O Marques foi criado no terrão do Corinthians, mas ficou famoso, conhecido mesmo. Lá, no, o famoso conhecido não, mas o melhor momento da carreira do Marques foi no Galo. Olha o Mancini lá. O Mancini também. Mas esse cara é demais. Eu sou muito fã do Dadá. E o Atlético Mineiro teve dois centroavantes que me marcaram muito na vida. Um é o Dadá, que fazia gol no Corinthians de tudo que é jeito. E ele fala sempre que quis ter jogado e não conseguiu no Corinthians. E o outro é o maior de todos, pra mim, que eu considero como um dos maiores centroavantes que eu vi na vida, que é o Reinaldo. Meu pai viu o Reinaldo jogar, eu infelizmente não vi, mas falava que era nível Ronaldo. O Paulo Roberto, o lateral. Nível Ronaldo, nível Romário, né, Benji? Então, só de fazer esse tipo de comparação, devia ser um grande jogador, realmente. Aí eu quero contar pra vocês um pouco de bastidor aqui do Domingo. O Murilo falou no ponto. Olha, é o Ronaldinho Gaúcho. Jura, Murilo? Ó, Luan, menino maluquinho. Mancini. Cara, que legal, né, isso aí. Ô Sheik, você coloca o Ronaldinho Gaúcho como um dos maiores jogadores que você viu na vida ou não? Sim. Com certeza. Um gênio. O bruxo. Cara, ele, Ronaldo Fenômeno. Ô, Reinaldo. Zinedine Zidane. Aí o cara aí, ó. Tá louco. O que ferrou o Reinaldo, vou contar pra vocês o que atrapalhou a carreira do Reinaldo. O Reinaldo teve muitas contusões. Sim. Muitas, muitas, muitas. E o joelho do Reinaldo não aguentou. O Reinaldo é um cara que se tivesse e não tivesse tido problema de contusão, Reinaldo tinha chegado 1000 gols fácil. Sim, jogava muito, fácil, né? Quem viu jogar, fácil, falava que jogava muito. Fácil, olha lá ele. Fora que é carismático, olha lá. E é do... olha lá. Carisma total ele, a torcida do Atlético adora ele. Ô Kleber, construir o Atlético tem uma arena. Você vê, o Corinthians tem arena, o Palmeiras tem arena, o Furacão tem arena. Você acha que isso dá um outro peso pro time? Isso ajuda... Ou nada a ver? Eu acho que ajuda, Benji. Eu acho que melhora muito a marca. O Atlético, cara, é um gigante do futebol brasileiro, agora com o seu próprio estádio. A tendência é que né, fique num outro patamar. Agora, tem que fazer as coisas acontecer também, né, Benji? Não é só ter um estádio. Porque a gente vê, por exemplo, o Corinthians com o estádio dele, com todas as dificuldades. É.
com todas as dificuldades que está tendo. Palmeiras já pelo contrário, Palmeiras com a arena do Palmeiras conseguiu, né, arrecadar mais dinheiro, fazer o Palmeiras cada vez maior. Precisa ter time, né? Precisa ter time, não adianta só ter o estádio. Aquele que estava lá, o produção, era o Paulo Isidoro? Me confirma se era o Paulo Isidoro. Era o Paulo Isidoro, rapaz. Paulo Isidoro jogou uma barbaridade também, jogou naquela antológica seleção de 82. Paulo Isidoro estava no grupo. E o Atlético também tinha o zagueiro de 82. O zagueiro de 82 era o Luizinho. E, se eu não me engano, o Luizinho também era do Atlético Mineiro. Também era. Mas o Murilo nasceu em 2012 e aí ele não fala pra mim se eu tô certo ou tô errado. Muito legal. Ô, Sheik, ter uma arena muda um clube de patamar? Ah, eu acho que muda sim, Benja. Muda porque o torcedor sabe onde é a casa agora, né? E pode apoiar. Agora, é o que todo mundo falou aí, não tem jeito, né? Não adianta ter uma casa e não ter integrantes pra essa casa. Então, o Atlético precisa montar novamente uma equipe competitiva e fazer valer agora o espaço novo, né? A sua própria casa. Agora, é óbvio que faz valer muito, hein? E o projeto arquitetônico aí, Benja, ajuda muito a dar aquela pressão para quem vai jogar contra o Atlético, viu? Ficou bem bacana aí o estádio aí, a gente estava acompanhando aqui ontem. Ficou bem bacana o filho do vento aí. Se o Euler é filho do vento, o Sheik, o Mano é filho do quê? Olha o nível. Olha, posso falar? Deixa eu ver, que o horário não permite. Sheik não gosta de mim, cara. Mas nós deduzimos isso. O barco vai quebrar na saída de Mangaratiba, vai ficar parado no Eu já não vou sair mais hoje, cara, que o que tu fala acontece, não vou sair. Imagina ele a deriva, velho. Notícia, mano. Vai passar daqui a pouco o Sheik lá na CNN aí. Olha, atenção. Um iate perdido na região de Mangaratiba. Emerson Sheik sumiu. Imagina. Não, nem brinca com isso, mano. Ô, mano. Mas você que já narrou muito jogo, aí com você, narra aí. Boa tarde, amigos da CNN. Começando Galo contra Galo. Estamos aqui diretamente da MRV Arena, abertura do estádio. Corta pro Euler. Reinaldo com a bola. Que Reinaldo, meu? Reinaldo não tava com o uniforme branco. Não, ele tá de preto, olha lá. Ele tocou no meio, bateu. Euler, Dadá pro gol. Primeira bola na trave da arena. Bateu na trave. Pegou na bola do lado que tava. Não, pegou na trave. Eu aposto contra ela. Olha lá, esse pegou na trave. É que eu tô meio cego por causa da trembolona. Mas eu vou te falar, vai sair o primeiro gol aí. Todo mundo quer marcar o primeiro gol. Eu gostaria que quem marcasse o primeiro gol seria ou o Reinaldo ou o Dadá. O Éder tá aí também ou não? Éder Aleixo? Olá. Esse aí quer chutar, hein? Esse aí não toca, não. Esse aí já meteu dois chutes no gol. Quem é esse aí? Quem é que eu não tô vendo aqui? Ô, produção, me ajuda que eu não reconheci esse 10 aí. Eu não reconheci. Ah, os caras estão tudo bem também, né? Daí fica difícil. Muda a lata, né? A lata mudou, né? Quem fez o primeiro gol da Neoquímica Arena, mano? Giovanni Augusto. Corinthians e Figueirense. Quem fez o primeiro gol do Allianz Parque, você lembra? Não lembro. O primeiro foi aquele cara lá do outro time, lá do Figueirense, não foi que fez na então, arena do Corinthians? Foi Giovanni Augusto. É, jogou. Depois o Corinthians contratou. E foi uma desgraça do Corinthians. Não jogou nada. Ah, fraco. Muito legal isso aí, ó. Olha. Mas, ô Benja, legal, cara, uma nova arena. Porque é a tua casa própria, né, irmão? Você compra a tua cama, você compra lá o teu chuveiro. E o Atlético, assim como o Cruzeiro, também muitas vezes jogando no Mineirão, o gramado tá um pasto, hein? Convenhamos. Tanto que muitas vezes eles têm até que optar por jogar no campo do América aí, justamente pela condição ruim do gramado do Mineirão. Agora o Atlético tendo aí seu campo próprio, realmente, para poder mandar os jogos, eu acho que só tende aí a melhorar o futebol que o Atlético tem apresentado. Olha lá. Cara, tá difícil sair um gol aí, viu? É agora, ó. Agora vai, ó. Gol! Aê! Olha lá, saiu! Quem é? Pô, os caras estão muito diferentes, velho. É que eu vou te falar, cara, eu não tô reconhecendo aqui. E pedir pro Murilo também, meu. O Murilo tá de brincadeira, hein, Murilo? Você não lê, você não conhece ninguém, Murilo? Eu não consigo ver daqui. Quem tá aí também jogando é o nosso parceiro, Guilherme. Ah, o Guilherme tá lá?
Imagina, o Guilherme... Pô, precisa trazer o Guilherme aqui, hein? O Guilherme tem história, hein, Cleber? Provavelmente, deve ter, bastante. E o Guilherme deve ter chegado hoje de manhã lá, porque se deixasse ele ontem à noite já, ele não ia estar participando do jogo. Guilherme solto em BH, você tá maluco, hein, Sheik? Imagina, esquece. Guilherme solto em BH ontem à noite? Você tá louco, eu ia ter que marcar o jogo pra quarta-feira. O mano tá demais hoje. O problema é que as melhores histórias do Guilherme não pode falar no ar. Pode, aqui pode. Os caras não falaram que é raiz? Não contrataram 10 advogados aí pra gente? Hein, Clevão? Precisa mesmo. O Pio do futsal marcou o primeiro gol. Quem marcou foi o Pio do futsal. Pô, não era nem pra ele... Ah, com todo respeito, o Pio, não era pro Pio fazer esse gol hoje, hein? Cara, também era nem pra deixar o Pio no banco, andar, né? Deixa o Pio no banco, pô. Ah, depois que saiu o Pio craque. Pio craque, mas, pô, aí era... Tinha que deixar o Reinaldo aí marcar o gol. Ai, ai. Ó, eu vou te falar, mas tem muito torcedor bravo aí, muito. Não é com a gente, não. Ainda deve ter com a gente, ó, né? Já. Com certeza. Ah, esquece, que estão xingando a gente. É, mas se colocar os vídeos que xingam a gente no ar. Esses WhatsApp aí. Os caras falam, pô, legal, parabéns aí, pô, tô acompanhando vocês. Tem poucos caras mandam madeira mesmo. Você ouviu, Murilo? O mano tem razão. Eu acho. O que, que ele falou? O Murilo tá vendo outro canal agora. O Murilo tá assistindo, o quê, Murilo? Aí no suíte. Deixa eu te falar, Murilo, tem que colocar o WhatsApp também dos caras descendo a ripa em nós. Não pode só elogiar, né? Sim. Tá louco, mano. Depois de 30 pau o sanduíche de pernil. E cadê o Monique Cardone lá no Maracanã? Vamos lá com torcedores, calma. E depois tem a Monique Cardone do Maracanã. Vamos lá. Agora? Ai, moça, tá nervosa. Palhaçada que aconteceu hoje aqui, entendeu? Que vergonha, mano. Que vergonha. Calma aí, não adianta o torcedor nervoso criticar a imprensa, que não é culpa da imprensa, não. Nós tá no direito de falar mal agora. Pra jogar, Leila. Põe o avião. Avião? Avião é só você alugar, minha querida. Tem que contratar jogador. O Palmeiras não tem elenco. O Palmeiras não tem elenco. Tem 11 jogadores que se matam em campo. O Abel se mata pra tentar encaixar. Trocou todo mundo hoje. E a Leila fica só comprando avião. Daqui a pouco vai levar avião pra quem? Vai levar outro time, porque o Palmeiras não vai ter time mais. Tira o Dudu pra um moleque de 18 anos. Não dá, Leila. Não dá. Contrata. Esse Richard Rios, pelo amor de Deus, meu amigão. Manda um monte. Não dá mais. Esse time não tem o que resgatar mais. Tem que contratar. Contrata. Fala pra presidente que avião não ganha jogo, não. Contrata. Perdi dinheiro à toa. O meu avião mexeu errado. A pé mexeu errado. Entendeu? Nada! Palmeiras jogou nada! 2 anos seguidos, perdendo pros caras de novo. Tem que contratar, não adianta. Pô, tem uma coisa, não tem milagre, não, cara. O São Paulo enrolou o jogo inteiro. O São Paulo enrolou o jogo inteiro, o Daronco não fez nada. Tira a camisa, Luan! Tira a camisa! Toda vez que pega esse time do São Paulo, passa vergonha. O São Paulo não fez nada, o São Paulo enrolou o jogo inteiro. Os caras não deixou o time jogar, não rolou o jogo hoje. O que aconteceu? Começa com luxúria. Os caras têm tempo? Os caras têm tempo pra treinar? Não, os caras têm tempo pra fazer tatuagem, colocar brinquinho, ficar no TikTok. É culpa da Leila, que ao invés de investir, tá pegando navio, tá querendo se amostrar. Mas quando é pra ela falar, aonde ela tá? Bota cadê? Bota o avião. Ela vai. Provavelmente ela vai contratar um navio agora. Contrata. Você ouviu essa, Sheik? Vai contratar um navio. Vai contratar o navio do Sheik. Cara, isso é bom demais. Cara, olha, esse torcedor do Palmeiras tá revoltado com o time. Eu imagino como estão vascaínos, santistas, colorados, corintianos. E ó, ô Leila, se precisar comprar um navio, liga pro Sheik. Ele tem um transatlântico lá, né, mano? Verdade. Ô, Monique Cardone, hoje é dia de Fla-Flu, Monique. Como é que tá o Maraca aí? Maraca tá lotado, Benja. Todos os ingressos foram vendidos. A torcida tá chegando aqui, ó. Todo mundo começando a se movimentar pra entrar no Maracanã. Eu tô com um casal aqui do meu lado, que ele é tricolor e ela é flamenguista. Eu quero saber o seguinte, dá tudo certo quando o time vence, o time perde? Alguém dorme no sofá? Ela dorme no sofá. Não, fica complicado, mas é divertido. Dá certo, né? É. Bom jogo pra vocês, gente.
O Benja, só umas últimas informações aqui para vocês sobre essa partida. Lembrando que pelo lado do tricolor tem o retorno do Ganso e do Arias. O Marcelo sentiu essa semana, mas disse que está pronto para o jogo. Pelo lado do Flamengo, a principal dúvida era pelo Pulgar, que sentiu, está lesionado. Provavelmente o Alan deve começar, também tem a opção do Thiago Maia. E uma informação que o Flamengo soltou agora há pouco é que o Pedro, que é sempre uma excelente opção no banco de reservas, sentiu desconforto ontem e nem foi relacionado para a partida. Benja, então é isso, ó. Começaram os fogos, os times já chegaram aqui ao Maracanã e a torcida tá pronta para entrar para esse clássico nesse domingo lindo. E eu volto com vocês aí no estúdio. Boa tarde para todo mundo. Valeu, Monique Cardone, obrigado. Então eu vou falar um negócio sério. Vou falar um negócio sério. Ô, Verinha, vem aqui, Verinha. Você tá aparecendo muito pouco hoje, né? Sim. Pô, é só Sheik, Kleber, Mano. Né? Manda a Verinha. Vem aqui, Verinha. Verinha é camisa 10. Mostra aí, vira aí. Mostra aí a camisa 10 aí, ó. Olha lá, Verinha 10. Ó. Eu vou dizer um negócio pra você, fica aqui comigo, velhinho. Eu vou dizer um negócio pra você, Sheik. Esse negócio do cara casar com uma mulher que não torce pro time dele, tá errado. Por quê? Porque dá errado. Por exemplo, eu casei com a Rê é corintiana. Como é que se a Rê torce pra um outro time, vem os filhos? Aí vai querer que o filho torce pro time da mãe, o pai quer que torce pro time do pai. Tá errado. Tá errado. Aqui em casa, Andressa é corintiana, Benji. Tá tudo tranquilo. Então, você vai ter mais filhos, Sheik? Vamos sim. Não, mas você vai ter mais? Você vai ter mais filhos? Agora tá faltando uma menininha. Aí vem uma menininha aí ano que vem, se Deus quiser. Aê, Sheik! Tá louco, hein, mano? Ah, Sheik. Eu posso falar um pouquinho? Fala. É, tipo, tá tudo errado mesmo, porque eu Olha pra lá. Eu sou corintiana. O meu filho é palmeirense. Eu tenho outra filha que é São Paulino. O seu marido é o quê? Eu não tenho, graças a Deus. Já matei dois. Já matou dois? Verinha, você é viúva de dois maridos? É, desgosto. Mas é verdade mesmo? Os dois morreram? Já morreu dois. Mas você quer arrumar um terceiro? Você quer casar de novo? Porque não. Você é uma simpatia, Verinha. Então, não, eu não quero não. Eu tô bem assim, porque Faz eu tenho medo aí, de matar pô. O próximo. Hã? Tenho medo de matar o próximo, então tá Viúva bom negra. Assim. Viúva negra. Mas, ô Verinha, se fosse pra escolher um pra casar, o Kleber ou o Sheik? Olha pro Kleber. Verinha corintiana, é o Sheik. Ou o Sheik. Quem que você escolheria, se tivesse que casar com um dos dois? Ah, eu queria o Sheik. Aê, Sheik! Respeito, eu queria você. Mas eu vou te falar, viu, Verinha? Qualquer um dos dois, uma coisa eu te falo que não vai ter problema. Dinheiro, tá? Aí, tanto qualquer lado aí tá bom, mano. Pô, tá louco. Mas eu não sou interesseira, não. E muito amor, né, Verinha? Tem muito amor, Verinha. É isso aí, é amor. Verinha, se despede do Brasil que tá todo te assistindo hoje. Oi, gente, foi um prazer ficar essa tarde de domingo com vocês. A TV aqui tá demais e assista todos os domingos, não perca. Né? Porque todos os domingos eu vou estar aqui. Eu sei que vocês me amam e o Benja também. Todo mundo, né? Todo mundo te ama, Verinha. Todo mundo te ama. Obrigado, Emerson Sheik. É isso aí. Beijão, galera. Valeu, Gladiator. É nóis, valeu, mano. Obrigado, Brasil. Obrigado, todo mundo. E agora vem o CNN 360. E domingo, semana que vem, 1 da tarde. Obrigado, Brasil. Valeu. Mm-hmm.